Cara, é uma imagem de Smash aí, galera. Beleza? Agora, viu? Agora vocês estão me ouvindo, né? Olha que legal. Olha que bonito. Olha que tem gente bonita, tem gente legal. Eu também tô aqui. Vamos lá. Agora deixa eu ver aqui que tem que fazer os tweetations. The Twitations. The tweetation is real, Will. Pronto. É o is real. The Twitation is real. Muito bem. Tá, agora calma aí. Cadê? Não. Não é não? Como é que eu pego o link? Acho que eu peguei. De Zelda, cara. Né? Vamos ver. Não. A qualidade tá legal, mas a câmera tá um lixo ainda. Aqui, ó. Link da live. Eu tô nela. É verdade, sua câmera tá muito boa, cara. Tipo assim, nossa. Ó, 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 ó! uma bosta. Troféu joinha, Nossa, Baker. fiquei longo, Will. Eu comi a goma como no Mi. Também o Lestat fez tudo errado esse layout. Ó. Ó. Quer saber? Eu vou deixar assim o teu layout. Se fode aí, Lestat. Mas. Tá. Ok. Eu mexi aqui. Agora deixa eu ver o que que eu faço aqui. A gente reduz o brilho. Não, pera, não era aqui não, galera. Não, Esquece. peraí, eu tô brilhando, eu tô que nem o crepúsculo, viu? Tá. Ah, tu tirou o layout. Calma aí que agora eu vou ficar brilhoso. Ah, tá. Ok. Galera, eu tô mexendo os bagulhos aqui, tá sinistro, velho. Isso. É, puffo. É o first try, é o first place, é por É o aí vai. first place, exatamente, é. Mas a internet tá boa, não tá caindo um frame. Aí, ó, viu que bonito. Tá, 4.000 kbps tô transmitindo, daí pra transmitir mais. Viu? A moral é pegar um jogo mais pesado É. que existe e bota aí. Bota pra rodar o porno HD do Brazzers. Mas, cara, isso não é um jogo, depende de como você encara Depende de ele. como você encara ele. Exatamente. Desnecessário aqui. Super necessário. Desnecessário aqui falar, mas eu não falei nada. Foi tu que Tá, agora começou. deixa eu pensar aí. Vamos pensar um jogo aí. Primeiro tem que perguntar do som aí. Como é que tá o som, Will? Pera aí, deixa eu ver. Som, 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 som. som, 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 tom, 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 tom. Tem que estar tendo som agora, porque aqui tá apontando som. Ou não? Não, tá bom. Pra mim tá bom. Tá, pera aí que eu vou botar. Aplicar, ok. Tá. Tá tendo som do jogo? Tipo, do painel? Pera aí. Tá, Tá tendo? Tá. Então beleza. Então agora tem que definir um jogo, cara. Assim, ó, dá pra jogar The Legend of Zelda, porque eu não vou, provavelmente eu não vou fazer série, né? Sim. Eu vou, eu tô pens eu só fiz um O vídeo de que introdução. foi muito engraçado, porque assim, ó, cara. Cara, tu viu os comentários, né? Não, não, não. Eu não vi os comentários, mas eu vi os teus. Tava muito na cara que tu não queria fazer série. Eu fiquei. Sabe quando eu tava lendo, tu escrevendo? Tu me Parecia mais conhece, assim. cara. Guys, eu não quero fazer. Por favor, não Para insistam. com Insistam. isso! Pera aí, Mais ou menos deixa eu assim. botar mais direitinho aqui. É, não, pera aí. Não, pera, não era assim. Não era assim, que negócio é esse? Não foi assim que eu pensei isso. Não, pera aí, não é assim. É assim. Tá, beleza. Vamos ver o que que o pessoal diz. Galera, mandem no meu Twitter ali que jogo vocês querem. Isso, manda lá. Manda no arroba Guilherme Ossa aí. Manda no arroba Guilherme Eduardo. Bem-vindo, Tioz. Isso. Da Silva Sauro. Isto. Deixa eu dar um tweet aqui. Um Twitter da galerita. Preciso mandar no meu tweet, senão não vou conseguir ver, galera. Vamos ver aqui. Vamos botar nos faces dos Book na União Cogumelis. Nos melos das uniões dos cogumes. É, dos cogumelis das uniões dos cogumelis. Isso, antes. Vem. Smash MK8, Smash Eu MK8, acho que a gente devia testar MK8. MK8, cara. Splatoon joga Zelda. Zelda. Zelda! Merda. Zelda! Eu vou fazer picadinho. Eu vou fazer picadinho de você. És tu, imbecil.
Exato. Joga Pokémon White, Pokémon, Mario Kart, Super Smash Maker, Super Smash Maker é foda, cara! Plants vs Zombies, Naruto, Pokémon, Mundo da Salve, Yogi, Chamo Ruby. Chamo Ruby! Aquela carinha, Mario Maker, Mario Game Maker, Mario Kart, Zelda, Naruto, Splatoon, Zelda, Mario Kart. Caraca! Plants vs Zombies, Zoom Eleven, a Platão! Sou de Caxias! Então tá aqui jogando isso. Jogo Melo, Pokémon White. Gui, manda Sarve. Sarve. Faz um gameplay de algum jogo da franquia Metroid. Plants vs Zombies, League of Legends. Eu recebi um monte. Calma, caralho. Splatoon, Mario Maker. Splatoon, Mario Maker, Smash Bros. Joga o que quiser. Mãe, tô na live. Mãe, tô na live, mas... Mario Kart 8, continua a série de lives. O que tu acha, Will? Eu acho que você deve fazer o que o seu coração quiser. Não, tô brincando, que tu quer jogar mesmo, cara. Não sei. Eu não sei como é que tá aí a questão de teus gostos inicial. Pera aí, eu vou pegar o Splatoon então. Calma aí. Pera aí, é o Sorrow, é o Will. Splatoon, Vingadores. Far Cry. Me dá parabéns, meu aniversário, alguma coisa. Parabéns, o cara tá fazendo aniversário. Gui volta a fazer Plants vs Zombies 2. Se necessário, um comentário aqui. Pronto. Oh, olá, amigo. Ou eu poderia... Né, vamos jogar esse Platão. O que tu poderia fazer, amigo? Não, eu poderia tentar terminar a última fase do Super Mario 3D World, que eu nunca terminei em vídeo. Eu nunca terminei, muito bom, cara. É, eu não terminei. Joguei tudo. Me dá parabéns, meu aniversário foi ontem. Parabéns pro menino que fez aniversário ontem. Vamos entrar no Splatoon. O menino pediu Far Cry 4. Cara, a gente tá atrasado, velho. Mas só um pouquinho. Exatamente. Não muito, sabe? Tipo... Nossa, tem um monte de comentário. Plants vs. Zubis. Super Smash, Splatoon... Smash, Splatoon, Mario Kart, Mario Maker. Começa a live bem na hora que eu vou tomar banho, muito bom. Ô, velho, eu postei aviso, tá? E ainda o cara do Flan Clube, tá ligado? Pô, mano, que vacilo é esse, cara? Vamos, tem que atualizar esse Splatoon sempre, né? A Nintendo está virando como as outras, cara. Está? Tá, vamos ver aqui. Mexe na descrição. Cadê a descrição, hein? Ah, tu tem que conectar na rede, né? Pode crer, vamos conectar na rede então. Só tem que ver o meu celular está aqui, que no meu celular tem a foto da senha da internet. Ai, sim. The moves, cara. The moves. But it moves like Jagger. Exatamente. Ah, cadê? Falando nisso, o Moves Like Jagger tá em Porto Alegre hoje. Ah, é verdade. Maroon 5. Apareceu uma historinha mó triste do moleque. Que não vai no show? Sempre tem. Não, o moleque que morreu e que amava o Maroon 5 e aí deu brete, assim, porque daí nunca conseguiu. E aí agora que o Maroon 5 vai fazer show no Brasil, né, vai fazer ali em Porto Alegre, ela ia tentar entregar a camiseta, é um monte de coisa. Sempre tem. Vamos lá, na minha Wi-Fi aqui, na minha waifu, né? No waifu-fi. Vamos deletar isso aqui. Uhum, deletado. O pessoal tá... É muito legal essa live, cara. O pessoal tá me vendo configurar a internet. Acontece. É que, tipo assim, eu me atrasei porque eu tava gravando umas coisas que tinha demorado. Aí eu pensei, vou gravar mais rapidinho. Aí, meu Deus. E não foi tão rápido quanto tu pensou. É, Mario Luigi Dream Team... Realmente, Dream Team nada. Paper Jam me trollaram lá. Tá, continue usando o Gamepad, testando o ponto de acesso. Tá do teu lado. É isso mesmo, muito bom, né? Ponto de acesso aceito aí, ó. Super Smash Bros. Beleza, teste concluído. Sim, salvar. Agora entra no Splatoon. O quê? DLC, voltaremos com os menes de Monster Musume, Black War Greymon, Down e aquele site lá, cosplay dev 3 pontinhos. Ah, tá, esse cosplay é legal, hein, amiguinho? Se eu não fosse tomar um puta strike, eu botava uma imagem. Bota o logo no canto da tela pequenininho, tá ligado? Tipo, olha ali, pessoal, ninguém tá vendo.
Exatamente. Ai, que merda. Se bem que a primeira imagem das galerias dá pra mostrar. Sim, a primeira imagem da galeria deles, qualquer um dá pra mostrar. Uhum. Live tutorial de como instalar a rede sem fio no Wii U, exatamente. Exatamente. Você vai pra BGS? Pretendo, né? É, só que agora vai ser lá onde foi o Comic Con, cara. Acesso é muito ruim, né? O acesso, eu não achei o acesso tão ruim. Eu só, tipo, eles estavam construindo ainda quando eu fui no Comic Con, então, né? É, que tipo, o que eu tô dizendo é que fica longe de tudo, tá ligado? Mas agora falando em Comic Con, eu tava dando uma olhada no... Eu tava dando uma olhada nos comentários da questão do Borgo no Melete, né? Aham. Uhum. E, tipo, ele falou, cara, que tá horrível pra... Tá horrível pra, chamar, pra conseguir trazer gente pra cá por causa da questão... Tipo, a crise no país já é um problema, mas não é esse o pior, tá ligado? Fica? É, exatamente. Sério? As pessoas estão com medo de um vírus que nunca matou ninguém? Sim, porque eles não têm lá em cima. Não, é que tu sabe que nunca matou ninguém, né? Sim, mas é que é pandemia, cara. Não adianta, cara. Não tem, tipo, cara, não conhece, tu entende? Tipo... Sim, eles deixam o caos tomar conta. Exatamente, tu não conhece. Só diz que tu vai pra um país onde, tipo, tem... Tá tendo vírus, tá ligado? O que o cara vai pensar? Ele falou que, tipo assim, depende muito de como as Olimpíadas vai ser. É, tá... os atletas estavam falando que nem viriam. É, depende muito de como as Olimpíadas vai ser. Tipo assim, o respaldo da CCXP vai ser pras Olimpíadas. Tipo assim, depende de como as Olimpíadas forem, eles vão ter mais ou menos como vai ser. Uhum. Tipo, sei lá, achei embaçado. Também, cara. Burrice, velho. Né? É que, tipo assim, velho, eu tava vendo ontem, né, aproveitando que tá carregando ali, num jornal, né, na TV, ele tava falando assim, parecia um especialista, né, e ele falou assim, na verdade, o Zika vírus nunca matou ninguém, a porcentagem de crianças que têm microcefalia é muito pequena, se for considerada aquelas apenas afetadas pelo Zika vírus, né? Uhum. E aí, beleza, aí o pessoal falou, ok, de boa, e agora vocês vão ver na próxima reportagem a terrível luta da humanidade contra o Zika vírus, era uma coisa assim, tá ligado? É, tipo, foda-se o especialista, né? Pois é, então. Se você não jogar Plants vs. Zombies, vou hackear sua internet. Cara, boa sorte. É link dedicado boa empresarial. Sorte. Boa sorte, mano. Mesmo que não fosse, boa sorte. Aham. Uhum. Cara, é mais fácil tu hackear, sei lá, meu XSplit, tá ligado? Não, é mais fácil tu dar DDoS no Skype e por aí. Tipo, começar a desconectar. É muito mais fácil. Sim, sim. Outra coisa. Mesmo assim, a pessoa chorou. Gnotes, me senpai, ó, Sora Luffy aí. Sora... Tem um pessoal que, tipo assim, tipo a Shire ali, tem um pessoal que a gente passa um monte de tempo sem fazer, né? Mas estão aí. Sempre. Meus amiguinhos sempre estão aí. Eu quero saber cadê o Brian Locão! É, cadê o Brian Locão? É. Exatamente. Cara, esse chat, a velocidade desse chat é muito ninja. É, deixa eu ver. E não tem, cara, como... Não tem, eu não tenho, eu tô com a conta de moderador, eu troquei minha conta só pra dar uma olhada, não tem slow. Uhum. Pô. Você tem falado com o Ruvi, cara? Tenho. Nossa. Que horas vocês têm aparecido no Skype, cara? De noite, quase sempre. Puta, primeiro dá os parabéns aí, ó. 1.022 pessoas na live, mano. Caraca, mais de 1.000 viewers, velho. É, viu? Primeiro dá os parabéns pro menino aí, ó. É, galera. É, mas o Brian Locan já deu um RT, então provavelmente ele vai comentar daqui a pouco. É, vai, Brian Locan! Vai, Shurato! O Will diminui o... Pode diminuir o som do microfone só um pouquinho. Diminui meu som um pouco, então, cara. Claro. Pera aí. Deixa eu reduzir o som do Skype aqui. Pronto. Pronto. Acho que deve estar melhor agora. Deve estar bom. Dá um respaldo aí, pessoal, como é que tá. Uhum. Fala que você ganhou esse. Próximo minigame do Mario Sonic at Rio 2016, né? Olympic Games, vai ser fugir dos ladrões. Não, acho que era os ladrões fugindo da polícia, cara. Né? Os ladrões você não foge, mano. Brian, eu lhe invoco. Isso é muito bom, cara. Você gosta de Uncharted? Sim. Eu acho legal. Mas se eu vou trazer o 4, não sei. Ele foi adiado mais 15 dias, né? Cara, vai ser adiado mais uma vez. Guarda o que eu tô falando. Cara... The Last Guardian, Uncharted 4, Mirror's Edge Catalyst também esquece que vai ser esse ano, cara. Né? A gente tem também o... Se tu for ver, tipo... Mario Number 9. A gente acabou de começar, né? Mas por enquanto o ano tá bem fraco, cara. O ano, né? É, tipo, acabou de começar. Eu concordo, cara. Assim, deixa eu pensar, o que que teve até agora no ano, velho? Teve o Far Cry? Teve o Far Cry Primal, que ele é bom. Ele é bom. Uhum. A história dele, não, como eu já imaginava, ela não é
profunda? Não, não é essas coisas. Não é profunda, porque a ideia é exatamente isso, é tua tribo sobrevivendo a outras tribos que estão tentando te dominar no mundo. Uhum. O sistema de caça foi melhorado do sistema de caça do Far Cry 4, ele ficou melhor. Apesar de eu achar que foi pouco explorado, tipo, sei lá, eu cheguei no final do jogo uhum. e eu tinha muito, muito, muito... O que eu achei que eu ia ter que ser obrigado a fazer era farming, não. Muito, eu tinha muito... muita coisa sobrando. Sim, tu achou que tu ia ter que caçar tempo, eu tava full em tudo, tipo, full vila, full arma. E eu gasto coisa, cara, tá uhum. ligado? Tipo, eu gastava coisa. Deixa eu ver o que mais. O sistema de combate do jogo é bom, eu achei bom. Ele é bem desenvolvido, apesar de eu achar que tem coisas meio mentirosas, tipo, sei lá, uma pedra conseguir matar e uma lança às vezes não. Eu acho passado, mas tudo bem, não tem KO. A skill tree do jogo é muito boa. Eu achei a skill tree do jogo bem legal. Ele mostra, ele divide bem assim o que é collector e o que é hunting muito bem. E ele te obriga a ir caçar os outros mesmo. Ele te obriga a evoluir tua tribo pra te ficar mais forte. O que mostra, o que é legal, porque diz que, tipo, tu evoluindo tua tribo, os especialistas te ensinam mais. Tipo, sei lá, se tu evolui a tribo do cara que é especialista em caçar, tu abre mais porquê de caçar, porque ele tem mais opção pra te ensinar a caçar e por aí vai. O jogo é bom, cara. Eu acho que eu dou uns 8 de 10 pro jogo, achei bem legal. Eu achei bom teu jogo. Mas foi o que eu falei, cara. Ele é melhor. Ele é muito melhor que o Far Cry 4. Muito melhor. Sim. Tipo, eu... Apesar que eu não encontrei bug em Far Cry 4 também, né? Mas eu sei que o Gui teve bastante bug. Eu tava jogando com ele no Skype. Tipo, eu tive, tá ligado? Mas eu não tive nenhum bug em Far Cry 4. Pra não dizer que eu não tive nenhum bug, eu fiquei travado numa pedra. Mas aí nada que eu não apertasse start e desse um fast travel de volta pra outro lugar e resolvesse, entendeu? Tipo, nunca deu um bug que bugou. Tu travou aqui. É, mas não foi o problema tipo, os especialistas te ensinam mais, tipo, sei lá, se tu envolve... Não? Não, mando... Eu tô olhando aqui e deu certinho, eu só dei um F5. Tu manda o pessoal do F5, então, porque, tipo, pra mim travou. Pra mim que tava jogando, tu travou aqui. Aperta e dá um F5. Tipo, os especialistas... tu travou agora. É que a tela te ensinam mais, tipo, sei lá, se tu... tempo restante 0,3 minutos e... O pessoal... Tô achando que tá travado. Já passou dessa tela? Não. O que é do menos de um minuto? É, função de desligamento automático temporariamente ativada. Tempo restante 00.003 minutos, menu U. Ah, já passou. Então a tela tá travada. Deixa eu ver. E eu dei F5 e continua travada. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar F5 de novo, mais uma vez. Mas pra mim tá travado as duas, acho que eu dei F5. Sim, mas eu tô falando ali ou não? Deixa eu ver. Acho que a transmissão aqui tá normal, cara. Não, tu, cara, trava sempre no mesmo lugar. Cara, que todo mundo tá dizendo que travou, mano. Tá, então eu vou reativar a transmissão. Nenhum frame, não frisou. Estranho, tipo, mas travou. Pra mim travou e pro pessoal tá dizendo que travou também. E F5 não resolve. Eu tô recomeçando a transmissão aqui. Ô, YouTube, se tu começar de negocinho, eu vou fazer em outro lugar, hein? É, YouTube, cara, tá ligado? Porque tá tudo ok, é isso? Tá tudo ok, tá tranquilo. Tipo, os especialistas... Ah, eu entendi, tá repetindo aquela parte lá. Começando a transmissão aqui. Agora voltou. Pronto, voltou. Voltou, pronto. Oh, tchau! Vai dando uma olhada aí se tá rodando direitinho, Will. Tô dando uma olhada aqui. Só pra ir acompanhando. Sim. Sora parece estar drogado, Sora sempre parece estar drogado, Sora é drogado. Ou as drogas é o Sora, tu já pensou nisso? É, e se o jardineiro for Jesus? E as árvores forem os limões e não as nozes? Ninguém nunca pensou nessa parte. E aí? Ó, o Brian Locão tá no chat. Brian Locão! Brian Locão! Olhe pra TV, ou não. Não, é TV, é monitor, bobão. Bobão. Errou. Ah, tá, elas vão falar um monte de coisa aí, vão falar... dos novos mapas e blá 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 e mudaram alguns sistemas e novas armas blá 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 esqueci exatamente tá, não me interessa, eu sou um lixo nisso aqui, então beleza. Nossa, esplá plá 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 tum
Dá pra desligar esse bagulho do Splatoon de controle, cara? Será? Não faço a mínima ideia. Tipo assim, o que tem um bagulhinho ali do Splatoon, que é... Como é que eu posso explicar? É o controle com o controle de movimento, tá ligado? Uhum. Isso é um porre. Porque aí tu fica mexendo e fica mexendo a câmera. E aí é um saco de cocô. Que desnecessário. Ah, pra mim tá funcionando perfeitamente, tá ok aqui. Tá de boa aí? Vamos fazer uma fasezinha normal antes, tipo multiplayer, pra ver se tá tudo certo. Ihu! Aí vai dando uma olhada na qualidade também, tá? Não. Tome! Palhaço! Ihu! Tô vendo, vamos ver como é que tá. Caraca, velho. Nostalgia isso aqui. Há tempo que eu não jogo. Sim. Ai. Ai, que bom. Mas que droga, Will. Vamos pegar aqui os bagulhinhos. E vamos subir neste lugar, baby. É, pra mim travou durante uns segundos. 40 segundos atrás e voltou, mas voltou atrasado, mas até F5 resolve. O YouTube tá meio bugado, mas acontece. É, cara, porque tipo assim, aqui tá certinho, tá ligado? Sim. Bom, próxima vez eu tenho que fazer em outro lugar. A Maria tá travando, a gente falando, mas se é uma pessoa falando, é internet, amigo. Não tá travando porra nenhuma pra mim. Eu tô olhando, tô ok, né? Sim, sim. É, só quem que faz no YouTube as próximas, a gente vai utilizar, porque o YouTube dá com problema. Uhum. Eu não lembro, o Velberan também parou de fazer no YouTube, tem que ver com ele por quê. Se era por causa de bug. Porque se for, tá explicado. Porque ele parou. A live ainda não começou, caramba, como assim, amigo? Como assim, amigo? Jogue Smash Online na Azul. Que ele falou? Jogue Smash Online na Azul. Não sei, cara, não sei qual que é boa hoje, acho que... Twitch. Hoje é... A Twitch é boa, né, cara? Twitch? Faz... Sim, cara, sim, a não ser que o cara não disse contrato... Cara, não existe, a Zuba é só pra quem tem contrato, não tem contrato na Zuba não é, dá pra... É, exatamente, queria te falar, só se tivesse contrato, senão Twitch. Exatamente, só faz na Zuba quem tem contrato, cara, isso é óbvio. Aí eu posso fazer que nem o resto do pessoal, eles pegam a live, né, baixam e cortam alguns pedaços, são só alguns videozinhos. Já tem um conteúdo aqui também pra quem não assistir, né? Tá, vamos estourar lá em cima. Jogando multiplayer. Deixa eu ver aqui. Não, aqui não é pra. Como é que tem controles? Que estranho. Eu já vou jogar multiplayer, galera. Vou só terminar essa fase que eu tava testando Twitch, qualidade. Twitch é o caralho. Nossa! Já tô no Splatoon esperando o Gui. Ó. Que fique bem claro que ele não falou assim, tá? Eu resolvi não falar do jeito que ele falou. Uh-huh. Mais ou menos já tu e Splatoon Gui esperando alguma coisa. Ah. Eu, né? Ou ele já tá esperando Splatoon. Exatamente. Que já chegou. Twitch é melhor, eu concordo que a Twitch é melhor que o YouTube mesmo, mas é porque eu tô acostumado com a Twitch, então talvez seja por causa disso. É, que o YouTube, infelizmente, o sistema de live deles não tá entregando o que eles prometeram, né, cara? Sim. Não deu, eles tentaram fazer uma plataforma, mas isso parece que piorou. Né? Joga Zelda, Manolo. Está travando muito! Pra ti tá travando, Will? Não. Travou mais alguma vez depois daquele negócio de um minuto? De um segundo? Não, pra mim tá ok. Eu até botei o som de novo pra ver se o som não tá atrasado, pra mim tá full ok. E eu tô olhando 720 HD e, né? Aham. Uh-huh. Eu tô olhando a melhor qualidade possível pra mim aqui. Agora como é que eu vou subir nessa bagaça? Ai meu Deus! Ai meu Deus! Que peixe desgraçado! Que peixe lixo! Quando tu puder diminuir só um pouco o som do jogo, que acho que ele tá meio alto, cara. Tá, dei uma olhada. Parece que tá meio alto. Ok. A live vai até que horas? Cara, mal começou as perguntas, vão até que horas vai a live, meu Deus! Vocês querem que eu vá embora, é isso? Vocês querem que a gente pare? A gente para, amigos! Sem problema!
Né? Tipo, what the fuck? Gui vai voltar a fazer Plants vs. Zumblaze 2. Cara, eu tô fazendo todos os dias vídeo, maninho. Na moralzinha. Splatoon parece um minigame de Mario Party. Hã? Nossa, de onde é que ele tirou isso? E sou de Caxias. É nóis. Joguem no Zoom Eleven. Não! Acho toda hora aquele troço girando e travando. Pra mim, não tá travando, amigo. Tipo. É que né? Tem que ver que as pessoas não entendem. É que eles têm que ter uma internet mais ou menos pra assistir live. E tipo, no meu caso, dá pra selecionar a qualidade. Então tipo, a internet do cara tem que estar bem ruim. É, exatamente. Ou tem que ser GVT. A GVT anda muito ruim, sério. É? Aham. Uhum. Não sei, eu não uso GVT faz muito tempo. Minha mãe tem GVT ainda, né? Aham. Uhum. Sempre caindo. Estranho. Antes era ótimo, foi só Vivo comprar. Não sei. Ah, é verdade. Falando agora é verdade. A Ana tem GVT e ela reclama bastante. Ela deu uma. Ela tem GVT? Ela reclama bastante. E ela tem internet boa do GVT, cara. Ela tem, tipo. 6 mega de upload, mano. Caraca! É, cara. Ela é o bichão mesmo. Eu fiquei assim, eu falei, tem 6 mega de upload. Cadê os youtubers dela? Cadê o canais? Eu olhei assim, meu Deus, é muito upload, cara. Nossa! Meu pai mostrando uma aranha que ele matou aqui. Muito bem, pai. Parabéns pela coragem. É, eu não conseguiria. Não, mentira. E era uma aranha grandona, cara. É... Não, sério, grandona. O tamanho da minha mão. Like Harry Potter ano 1-4, quem lembra? Eu lembro. Joga Just Dance, Gui. Gonna be okay? Pra tomar aquele strike delicioso? Menos um inscrito pra você. Tchau. Por quê? Não sei, mas tchau. Aham, uh-huh, podia ter explicado pelo menos, né? Que daí eu poderia melhorar no que ele achou que tava ruim, né? Tá, vamos pro multiplayer. Esquece esse lixo aqui. Já tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Estamos com um pouquinho mais de 1000 pessoas. Tá ótimo. Cara, eu pensei que ia ter umas 400, tá ligado? De tanto tempo que eu não faço. Aham. Uh-huh. É, vai controlando ali, Will. Se não cair mais, então tá de boa. Sim. Mas aí sim, a gente vê de... Assim, ó, só vou avisando. Quando voltou recém agora, tá? Por favor, não tenta... Fazer propaganda de canal no chat, cara. É, eu acho meio inútil, né? Não resolve muito. Não, estraga, né, cara? Tipo, eu só removi a propaganda e ia pra avisar, porque eu não tô afim de dar ban no começo do bagulho aqui, uhum. Mas faz favor, cara. Não faz isso não, amigo. Ah. Mas eu já dei update no software. Ele tá me pedindo pra dar update no Splatoon, né? Nossa, menos inscrito, eu quero ver o que jogar Wii Sport. Aí por isso... Meu Deus. Caraca, hein, cara. Entendi. Deixa eu ver aqui, ele atualizou tudo do Splatoon e ele tá dizendo que atualizou mais uma vez. Como assim? Eu tava... Eu comecei a jogar e aí de repente, atualização! Brian Locão! Ah, vamos ver aqui. Verificando se é atualizações. Se tu mostrar mais uma, eu vou te bater, cara, porque tu teve todo o tempo pra fazer atualização. Exatamente. Não, sério, cara, que zoeira é essa? Né? Ó, vai atualizar! Ó, olha ele! Olha ele! Brian Locão, deixa eu pegar meu cabo aqui pra carregar o controle. Deixa eu só encontrar, mas o meu fone é muito legal, Will. É? Porque, tipo assim, como ele é por aquela tecnologia de rádio, né? Aham. Uhum. Se eu me afasto um pouco e me abaixo um pouco, eu consigo ouvir rádios. Diferentes, tá ligado? Dependendo do lugar. Sim. Se eu vou, tipo, perto da janela, eu ouço uma. Se eu vou perto de outro lugar, eu ouço outra. Tu viu que a Level Up comprou o Truth Saver? Sério? Fechou a parceria com a... whatever, esqueci. Ela é, vai qual ser... a empresinha lá que fez o jogo? Ela vai ser publisher. O que acontece? Mas, pelo informações que eu tive... Só um minuto. Ela... Não vai controlar o servidor, ela só o José, é... José, confirma a informação aí! Ela só é... O servidor vai... Estão dizendo que não vai ter nem servidor no Brasil do jogo. Eles falaram... Ela vai ser, tipo... A publisher que vai
fazer propaganda do jogo no Brasil. Uhum. O jogo vai ser traduzido em português por eles, isso é óbvio, mas eles não vão controlar servidor nem nada disso. Tipo, tudo isso vai ser empresa. Sim. E eles vão só, tipo, fazer a mesma propaganda do jogo, vender cash, essas coisas. E ela tá dizendo que talvez não tenha servidor no Brasil. Eles estavam falando em fazer servidor na Argentina, ou aqui próximo. Eles não têm certeza ainda. Mas mesmo assim, eles têm o Open Beta daqui a pouco. Pelo que me disseram, começo de abril agora já tem Open Beta já. Ou no mínimo um Closed, tá ligado? Eles estão falando. Até o segundo semestre de 2016, eles querem estar lançando o jogo. Foi. Da hora, cara. Sim. Live de atualização, melhor live. Exatamente, cara. Boa, maninho, boa. Deixa eu ver onde é que tá o bagulho que eu tinha aqui. Entendo. Que D? Não tá aqui. Será que tá aqui? Achou. Yeah. Opa, bati no microfone. Para de me bater, cara! E vai fazer Plants vs Zombies 2 normal de celular? Ah, agora eu entendi a pergunta. Cara, não sei, velho. O problema é que o jogo ele fica muito impossível se tu não compra crédito depois. Sim. Estragaram totalmente. Uhum. Plants vs Zombies 1 é brilhante, o 2 é o mercenário. Né? Barrinhas. Fome! Tá aí nos comentários aqui ou não? Eu tô. Só que não, a produtividade tá menos 5 pros comentários. Tem gente pedindo jogo, mas ou é Zelda, ou é Plants vs Zombies, ou é Zelda, ou é Mario Kart, ou essas coisas. Mario Zelda Kart. Né? Aí tem aqueles que ninguém pede, jogos que ninguém pede, não sei porque as pessoas pedem, porque algum youtuber que a gente deve estar fazendo. Gente reclamando que tá ruim ou porque tá chovendo ou porque a internet tá ruim, acontece. Uhum. O menino que perguntou se eu lembro dele, eu não lembro, cara. Não adianta. Me mandaram muito no Twitter como update surpresa, splat error e afins. Uhum. O que mais tem de bom aqui? Pokémon GO... Nem lançou ainda. Né? Super Mario Maker, Connect do Gui. A minha internet é de uma empresa privada chamada Bitcom. Até agora tá tudo certo com eles, cara. Uhum. Eles vieram instalar o modem, né? Uhum. E aqueles lá que são tipo um disco, tá ligado? Sim. Branco, acho que é aqueles que tem mais alcance, né? Uhum. Eu pensei, ué, ele trouxe um frisbee? Gui, faz pelo menos um vídeo de Fire Emblem Fates. Pior que eu não tenho jogo, cara. E é foda comprar agora com esse dólar só pra fazer um vídeo. Gui está fingindo que está mexendo com os fios, quando na verdade ele está devorando a aranha que o pai dele matou. Porque na verdade o Gui é um reptiliano, viu? Não, eu sou um draconiano, bobão. Fia. Draconianos pra mim são melhores que reptilianos. Chupa. Manda só. Também tem os insectoides, mas eu não gosto. Tem gente pedindo Overwatch. Overwatch, cara, não é aquele game da Blizzard? Uhum, é o FPS da Blizzard. Uhum. Você tá em Closed Beta. Closed Open Beta, Will. Exatamente. A gente perguntou se tu vai fazer sério, que também tem. What? Jogar Barbie Dreamland. Barbie Dreamland não é aquele jogo que a gente viu do Will? Provavelmente. Ou Will? Olha que eu vou comprar o Monster High! Né? Agora sim nós vamos pro multiplayer. Isso, agora vai pro multiplayer, vamos ver o que acontece. Aí explode o... Né? A internet, tá ligado? Exatamente. Vamos ver se é bom mesmo essa bagaça. Te manda parabéns pra minha mãe. Parabéns para sua mãe. Ele não quer o... Esses multiplayer aí são tudo bugado, né? Não, tá funcionando? Não, eu vou entrar ali, tá ligado? Aham. Uhum. E deu um erro ali, vamos ver de novo. Jogar FIFA 16. Se não der, eu vou jogar outra coisa, vai se ferrar, Splatoon. Sim. Jogo ruim. Né? Jogo ruim! Fala de connect to partner device, deu. É. Que agora tá... vai entrar, ó.
Time left. Geek Elo tá no LOLzinho. Eu tô no Elo, não jogo mais. Né? Eu tô no Elo, larguei o vício. Boa. Já pensou em passar o conteúdo do Guios 3 pro Guilherme Oz? Não. São dois conteúdos diferentes, pessoal. Todas as perguntas, todos os comentários iam ser comenta, comenta, comenta. Por que você não comenta? Por que você não fala nada? Fala! Oh. Muito difícil o pessoal entender. Uhum. É bem complicado mesmo. Bem difícil, é fã. Uhum. Mario Kart, por favor. Vamos ver, vamos jogar pelo menos uma partidinha de Splatoon. Agora que a gente já fez todo esse caminho... Joga The Division. The Division, é divisão. Ah, que mais tem que bom. Na live tem pão. E morreu. Oi, Gui, manda um abraço pra Santos. Pra todos eles. Super Metroid, Super Nintendo... Será? Joga Pokémon Sun and Moon? Não, pera. Pokémon San Andreas, né? É, exatamente. Eu pensei nisso, cara. É porque você é retardado. É. Yeah. Gui? Seu porra, volta a fazer Plants vs. Zombies 2 normal pra celular. Eu acho que ele respondeu a pergunta e o seu porra é meio desnecessário, mas exatamente, tudo bem. Exatamente, meio desnecessário, maninho. Gui, melhor YouTube também, sou do Rio Grande do Sul. Agora, será que eu sou melhor no YouTube do Rio Grande do Sul? Eu sou melhor que também é do Rio Grande do Sul? Ou será que eu não sou o melhor no Rio Grande do Sul, só do Rio Grande do Sul? E no futuro você poderia colocar um chroma aqui no fundo, é bem fácil de fazer, ficaria bem legal pros vídeos. É, eu tô pensando em comprar, cara, só que eu preciso comprar os suportes também. Eu não acho suportes, tá ligado? Tipo, porque o chroma aqui em si não é caro. Sim. Tipo, às vezes tá 50, 100 reais, tá ligado? Sim. O problema são os suportezinhos que é difícil de achar. Sim. Que tem que prender direitinho essa porcaria. Uhum. E eu vou ter que mudar a iluminação aqui urgente. Eu botei umas lâmpadas de LED, né, de 14 watts, que são iguais a 100 watts. Só que elas são muito fortes, tanto que ali fica tudo brilhante. Sim. Então o que, que vai ser feito? Vai ser colocado um decalque, né, tipo uma camada fumê nos vidros ali da janela. Vou pegar aquele de carro mesmo, né? Uhum. E vou tentar comprar umas lâmpadas mais fraquinhas. Porque essas daqui não dão, cara, elas dão muito reflexo. Sim. Elas acabam com a qualidade da webcam. Uhum. Vamos lá que tá chegando o momento aí, ó. Entrou todo mundo. Eu sou level 1, meu Deus, tenho level 50 e ele é asiático. Né, tem um 42 aí que é o Lucas42BR. Rue, rue, rue. E o Lucas42BR tá no level 42, olha que incrível. Beleza, agora nós precisamos... que nojinho. Que nojinho 2. Lego vamos lá, monstro! Lego Marvel Vingadores, joga Undertale... Undertale ia ser sem graça, cara, porque eu não ia matar ninguém, tá ligado? Aí o pessoal ia achar que tava sem graça. Aí se eu matar alguém, todo mundo me xinga. Isso é série de Undertale. Uhum, o pessoal tá pintando tudo ali, ó. Tá pegando fogo, bicho! Ah, explodi! Splatoon pra mim. Jogo favorito, me responde pelo amor de Deus, blá blá blá, me responde por favor, blá blá, jogo favorito. Cara, sei lá, Alan Wake? Cadê o Alan Wake 2? Vamos fazer até pra PC o Quantum Break, cadê o Alan Wake? Se tá com tempo de fazer versão pra PC também, tem tempo de fazer Alan Wake 2. Viado. Undertale não, o joguinho chato. Kid Icarus, faz Undertale. Ah, o maluco matou de novo. Kid Icarus, nossa, Kid Icarus, o pessoal ia dormir nos vídeos. Parece jogo de navinha. Jogo de navinha. Né? Joga Naruto, pelo amor de Deus. Nossa, não precisa chegar tanto, parça. Né? Nós vamos ganhar isso aqui, não vai ser graças a mim. Jogo Half-Life 2. Half-Life 3 confirmado, Will. Kojima. Preciso de uma informação. Tem Splatoon pra PC? Não. Ele é exclusivo para Nintendo Wii. Pô, a maior parte dos jogos é Nintendo Wii. Né? Tipo, quase todos. Exatamente. E vai continuar as lives de Pokémon White? Vou, eu só tenho que ver os layouts e tudo mais, mas vou continuar assim. Eu vou dar uma acelerada no treinamento dos Pokémon também. Fora de vídeo. Fora de live. E não sei que dias vai ter live, não sei a frequência. Tem que me organizar ainda. Às vezes eu tenho um compromisso de noite. Sim. Quinta-feira sempre eu tenho. Agora...
Às vezes terça, quarta geralmente não tem nada. Eu tenho que ver, que às vezes sexta eu viajo, só que agora que vai entrar o inverno, né? Talvez eu vá viajar pra visitar o Will. Opa, aí sim. Amém. Beijos pra Portugal. Muitos beijos. Ai, meu Deus. Ai! Caraca, os malucos são ninja. Não, tu que é ruim mesmo, é verdade. Exatamente. Não, sério, é verdade. Will me manda seus nudes. Você não ia gente, ele tá respondendo no Twitter. Não, o Will é da lei, não cometerás adultério. Eu tô olhando o Twitter, mas se eu quiser mandar alguma coisa. Mas... pra não cometer adultério, tá vendo o Twitter? Não, não é, não cometer adultério. Isso de Caxias, a gente pode nos encontrar. Eu encontrei as pessoas na rua atrás de. Olha que incrível. É mais ou menos assim, sabe? E eu achei esse jogo aqui muito catogênico. Entendi. Há um gato aí, ó. Trabzinho é ruim no jogo, sabe? Aham, mano, não ganhou um, não foi graças a mim. É, ele é ruim, esse é a moral. O asiático passou. Nossa, tinha dois asiáticos no meu time, é por isso que a gente ganhou. Você viu? Joga Pai de Família de Adventures. Joga o quê? Pai de Família Adventures. Nossa, deve ser excelente esse jogo. Né? Pokémon Alpha Sapphire Online. Vamos sair aqui que eu quero jogar outro joguinho. Vou me desinscrever se você não voltar a fazer Plants vs Zombies 2. Ah, cara! Desculpa, eu não vou fazer agora. Talvez algum dia eu faça, velho. Tipo, desculpa, mano, eu não posso, tipo... Sobre eu ter te mandado no Twitter e ter ficado no vácuo. Cara, eu não tô nem olhando o Twitter, velho. Deixa eu ver. Tô vendo a live. Eu tô olhando o Twitter, eu só... Eu só não quero responder! É, tem coisas que não tem por que responder, saca? E sim, tipo... vai ter Pokémon Sun. Na verdade, vai ter Pokémon Sun, é mais legal que o Moon. Né? Tipo, me aceita como jovem gafanhoto. Aceita, amigo. Seja lá o que você quer dizer, né? Fala pro Gui se ele sabe converter radianos em graus. Radianos em graus, cara? Cara, assim, ó. Sei. Né? Eu lembrei agora. Sim, sim, é. Vamos jogar mais um Super Mario 3D World aí dos Broad. Aí eu falei com o pessoal se eles queriam que eu refizesse série por causa de layout, falando que não incomodava layout. Aí eu perguntei se eles queriam que eu pegasse os vídeos, né, baixasse, diminuía um pouco a qualidade, mas deixava full screen. Disseram que não, então não preciso mais refazer ver jogo nenhum. Deixa eu ver aqui. Tem que subir aqui no bagulhinho pra ir até a última fase e agora vamos começar a chorar. Que é osso, cê é louco. Nossa, a Rosalina tá com uma voz mó grossa. Yay! Eu acho que é aqui mesmo. Vamos pegar o mapa. Faz Smash, Twilight Princess. Deixa eu ver aqui, eu terminei esse desafio? Não terminei, né? Claro que não, essa maratona é impossível. Mas vamos lá. Vamos ver, eu vou fazendo um pouquinho de cada coisa aí nessa live aí, que é pra reestrear as lives de lives. As lives de lives, é mais ou menos isso. Ai, meu Deus! Ai! Tô pitando a mão lá. Logo mais tem de bom. Gosto muito dos seus vídeos, faz Smash. Já perdi, jogo ruim. É que eu não tô mais familiarizado com os comandos, cara. Faz mó tempão que eu não jogo isso aqui. Ai, o orelhão! Pronto, primeiro desafio foi. Vamos lá. Corre! Tá pegando fogo, bicho! Faz Smash, joga Naruto, pelo amor de Deus. Manda salve, faz Smash. Ih, eu me ferrei, eu destruí um e perdi o bagulho. Joga Alan Wake. Alan Wake. Tá, beleza, já entendi o poder dela, não tinha lembrado. Nintendo NX, o console mais poderoso do mundo. Por 2 anos, né? Tá ligado? Que depois os caras lançam. Pô, isso é mentira, vai durar uns 3 anos se lançar esse ano. Como mais forte que o Xbox, que as máquinas da Microsoft e da Sony. Se
Se for isso, os rumores se confirmarem, né? Sim. Tá, joga aqui. Pega esse aqui, joga ali. Aperta aqui. E pega. Pronto. Vamos lá. Segue o baile. Naruto, pelo amor de Deus. Alguém quer muito Naruto, mano. Caraca, velho. Eu vou tentar a fase real, cara. Essa estrada aqui eu não lembrava como era complicado, cara. Parede Simulator. Parede Simulator. Tijolo Simulator. Sora de... Champions Roll, vamos lá. Sora o quê? Que? Ele só botou Sora de. Agora ele botou Sora. É o Brian. É, Brian, tranquilo, cara? Brian loucão. Exatamente. Caraca, esses bichos do Super Mario Galaxy. Cadê Super Mario Galaxy 3, Nintendo? Joga, pelo amor de Deus, joga com o Sasuke. Nossa, esse cara tá muito... Né? Eu não sei quem tá mais esperado, o cara do Naruto ou o cara do Plants vs. Zombies 2. Não, o cara do Plants vs. Zombies 2. Parei de ler o menino, porque o menino tá explodindo. Ah... A revolta. The rage is real. Exatamente. Né, cara? Exatamente. Gui, opa, Sora, pede pro Gui mandar um jogo ruim, um imposto de renda. Quer que eu te mande um imposto de renda, cara? Não. Eu mando, velho. Né? Ô, velho, na moral, esse ano eu mando, cara. Esse ano o leão vai... Ah, o Iago volta falando de sangria, né? Porque, né? Tudo bem, Iago. Tranquilo, cara. Tá falando o quê? Sangria. Ah, tá. Eu entendi sangria. Não. Não. Não sei, né? Cada louco com essa mania, Will. Exatamente. Ah, caraca, é difícil essa fase, velho. É que, tipo assim, eu sou idiota, tá ligado? Bom, isso todo mundo já sabe. Mas eu sou mais idiota ainda. Sora, fala pro Gui que enviou uma cartinha com uma poesia. Pergunta se ele lembra. Sim, eu lembro. Faz poucos dias que eu gravei, velho. E aí... Eu consegui terminar as caixas postais. Todas as cartas atrasadas de 4 meses, tá ligado? Pergunta pro Gui se ele assistiu How I Met Your Mother e, sim, se ele gostou. Não, não assisti, cara, mas sempre dizem, falam muito bem dessa série, mas eu não tinha tido nem interesse em... Sério, na verdade eu tenho lido muito, cara. Eu não assisti. Lido e estudado muito. Eu assisti um pouco e... Não? Me. Ah, não adianta, né, cara, eu não gosto de Friends e, né? É, sim, tu não gosta de... The New Friends, né, velho, então... Pera aí, deixa eu lembrar assim. Como é que era o nome. É, sitcom. Sitcom, exatamente. Sitcom, né, eu não gosto de sitcom, então eu não... Meio naquelas, tá ligado? Tipo, eu não tiro a série, mas olhar, tipo, ainda se fosse uma temporada, mas olhar 8 ou 9 temporadas daquilo... É osso, né? É muita coisa. Não, obrigado. Nossa, agora eu tô conseguindo. Nossa, agora ferrou. Jogo ruim! Ah, velho. Esse jogador de futebol americano vai me pagar, hein, cara? Vai me pagar caro por isso. Palermo. Que vai ter live amanhã, hoje eu não posso assistir. Brother! Fica gravado, tá, José, meu. É, amanhã eu não tenho como não, cara. Não, fica gravado também, né, cara? Pelo amor de Deus. Talvez uma no sábado, cara. Cara, será que... Só da pergunta, porque se ele vai tentar me achar no Mixtape, não seria o contrário, não seria mais fácil vocês tentar achar a gente. É, cara, é muita gente, tá ligado? É muita gente, amigo. Muita gente. Muita gente, tá ligado? Sim. Ô, Will. Ah. Olha lá, é a Sarissa. Ah, é? Foda-se. Você vai pagar, moleque insolente. Maldade com a menina, cara. Olha aí, é a Sarissa. Eu não falei um foda-se, cara. Não, mas tipo, a gente olhou, sabe? Ah, tá. Tipo assim, foi essa. Não foi tipo, ok, saca? Seria a mesma coisa, sei lá, se eu tivesse visto com outra pessoa. Eu vi a Isis e falei a mesma coisa, nem a Isis. Eu, ah, tá. Mas, Will, é a Sarissa. Exatamente, é a Sarissa. Vai, Sarissa! Pula, Sarissa. Fala aí, Will. Vou jogar uma fasezinha normal aqui, porque tá triste. O Ceará arregou. Mas, Brian, tu podia ter tirado foto no passado, cara, LOL. Mas eu... Fotossíntese. Tá, né? Eu tô vendo enterrar o time do pulo direto. É, cara, é a falta de prática. Sim, sim, eu sei. Eu tenho jogado só Plants vs. Zombies,
Mario & Luigi Paper Jam. E antes eu tava fazendo... O que eu tava fazendo mesmo? Naruto, exatamente. Então, tipo, eu não lembro mais. Faz tempo que eu não jogo um jogo de plataforma lugar mesmo. Uhum. Eu adoro essas coisas de praia, cara. Me faz lembrar de casa. Tu morava em praia? Não, é que a minha casa sempre alagava. Faz sentido. Ah, tá. Nossa, tu vai esse ano pra ano. Tranquilo, cara. Não é como se a gente ficasse... Não é como se a gente ficasse escondido. Uhum. Nossa, tava vendo a agenda da Mariana, né? Ah. Ela vai num monte de evento. Sim. Não, é tipo assim, é nível absurdo, tá ligado? Sim. Tem uns eventos que eu não sonhava que existiam, lugares que eu não sonhava que existiam também. Da hora, mano, o negócio é viajar aí, velho. Se eles não fizerem Mario Maker, eu vou pular do barranco. Ó, cara. Isso é muito bom, cara. Não faça isso, cara. Não pule do barranco, amigo. Você não precisa de tudo isso, cara. Não precisa, cara. Vem cá, barranco, eu te dou um abraço. Né? Posso te dar um abraço? Não. Que eu sei onde você mora. Legal, eu também em Caxias. Êêê, Romero Brito. Não é mais Felipe Neto, né? Viver numa casa gigante debaixo da terra ou viver em uma casa pequena e flutuante? Pequeno e flutuante, né, velho? É, eu tenho problema com coisa muito claustrofóbica, sei lá. Ah, seria muito escuro também, cara. E tipo assim, querendo ou não, ali eu posso comprar um barquinho, tá ligado? E agora pra ficar subindo toda aquela porcaria, porque é bem... Se for muito embaixo da terra, aí agora se for, tipo assim, uns 20 metros abaixo, eu vivo 20 metros abaixo. Se bem que eu não preciso de muito espaço, então eu fico em qualquer casa, tá ligado? Se eu tiver uma casa pra morar, já tá ótimo, cara. É bem nessas, né, Will? É o best comentário. Convida o Sink e a Haru Jiggly. Haru Jiggly! Ah, se mudou uma youtuber ali pra Caxias, uma menina que canta uns bagulho, né? E aí, tipo, eu fui lá na R Games, né? Ver um jogo que eu queria pegar pra fazer pro canal e tudo mais. É, de lá, né? Não, eu vou pra jogar conversa fora. Também. Também, cara. Né? Mas assim, aí eles falaram que tinha ido uma youtuber no outro dia e que ela disse que ela tinha recém se mudado pra essa cidade, né? Uhum. E que ela queria parceria porque ela tinha um canal muito grande, tá ligado? Uhum. Aí eles falaram, não, a gente já tem parceria. Como assim? Eu nem sabia que essa cidade, Caxias, tipo assim, falou de uma maneira assim, essa colônia, tá ligado? Tinha loja de games e tem um youtuber, deixa eu ver. Ela foi olhar o canal, aí eu tinha mais inscritos, tá ligado? E ela foi, ah, mas as views eu tenho mais, eu não tinha mais views. Tipo assim, ela chegou na moral, tá ligado? Por isso que nunca dá pra chegar com... como é que eu posso dizer? Sem humildade, tá ligado? Com o pau na mão, pronto. Ai, cara. Não deixa de ser verdade, é exatamente isso. É, pode crer, velho. Tipo assim, você sempre cai do cavalo. Sempre tem alguém melhor e pior que você. Sim. A não ser que você seja Jesus, aí o barato fica louco. A não ser que você seja Deus. Deus. Né? O meu som de microfone tá bom, cara. Caramba, meu. Vem aqui, coelhinho. Eu vou te pegar. Coelho ruim. O que mais tem de bom? Pergunta pro Gui se ele tá empolgado com Gear 4 versus do Flamengo no One Piece. Cara, aleluia. Velho, que demora essa saga. Olha, velho, acho que saga mais enjoada, tá ligado? Com mais fillerzão, só dos tritões. Meu Deus, as dos tritões foi o rei do filler. Já chegou lá, já? No Gear 4 contra sim, o sim, Bingo? Sim. Eu não tô olhando, então não sei. É, tá na parte que ele tá terminando de se recuperar dos 10 minutos ele tá, e o... Tá no recharge, o Sabo tá lutando contra o Jesus Burks. Sim, ele tá no recharge ainda. Isso. Preciso de 10 minutos, então tá, né? Né? Caraca, que coelho sem vergonha, velho. Olha que sacanagem esse coelho. Não dá vontade de botar na panela. Que horror. Peraí. Se eu jogar Mario Maker, eles mexem o Mario Party 10, estão me afogando na piscina. Tá aumentando os níveis. Caraca, velho, o pessoal tá sendo criativo, hein. É. Eu tinha que vir com o Toad aqui. O Toad é mais rápido de todo mundo. Ai, meu Deus, olha os tucanos ali, ó.
A gente tá fazendo aqui, por enquanto, tu vê alguma coisa da imagem do Super Mario 3D World, Will? Do jogo? É. Tá bom. Tá bom? Então depois vem o teste final, que é o Mario Kart. Porque o Mario Kart é cabuloso. Sim. Mario Kart é um cenário desgraçado. Sim, Mario Kart é absurdo. Mario Kart é absurdo, um absurdo Mario Kart. Absurdo! É, galera. Tô atrasado? Não muito. É, mais ou menos. Mais ou menos, cara. Ou, coelhinho, volta aqui. Ei, coelhinho, se eu fosse como tu, tirava a mão do bolso e enfiava a mão. Sei lá, em outro bolso. O Mario Maker eu chamo a facção inteira. Que facção? Dos menoninhos? Né? Sei lá, porque tem várias hoje em dia. Né? A dos menoninhos tá em extinção. O que tu acha de Assassin's Creed? Cara, já foi bom. Foi bom. Ah, apesar de eu não ter jogado Syndicate, então, né? É, eu não joguei Syndicate também. Eu não posso falar mas nada. Sei lá, cara, as decepções do Revelations. O Black Flag eu achei mediano. E o Unity, cara. Ah, o Unity não é por bug, tá ligado? O jogo ficou ruim. Uhum. Não é bug, tipo assim, bug eu relevaria. Mas o joguinho, meu amigo... Ficou né? Ó... uma droga. Ficou aquela delícia, assim, aquele gostinho de... eu podia aumentar a intensidade da cor aqui, né? Tá meio fraco desse o gato. Vamos ver. Joga Naruto, se não chama Vila de Konoha, joga League of Legends. Nossa, eu pensei, sabe o que eu pensei nessa Vila de Konoha? É. Eu pensei num monte de moleque, aí, mano. Passa o Jutsu. Passa o Jutsu. Tá, beleza. Agora vamos pro Mario Kart. Porque sim. Filo porque quilo pra vocês todos. Né? É nós que troca os jogos, cara. Venaninho Extreme. Venaninho Extreme. Joga um jogo ruim. Jogo ruim. É só pegar qualquer um do Sonic que foi lançado nos últimos 3 anos. Uou! Caramba. Não, mas é que... Não, é só tu pegar o... O Sonic... Como é que é o nome daquele outro Sonic lá? Aquele começa com... Sonic... Putz. Caraca, aquele que ficou com as pernas alongadas. O perna longa. Isso. O perna longa. Perna longa. Sei lá, tem o Sonic lá, o último que saiu pra Wii U, pra 3DS, que é um lixo. Sonic Boom. Boom. É, agora é o teste definitivo, cara. Start your engines. Start your engines. Nossa, já tá na 4.1. Quando eu fazia a série, tava na 1.0, tá ligado? Né? Vamos pro multiplayer. Peraí, tem que ser online, né? Online one player. Connecting do Nintendo Network. Ah, é, né? Mario Kart 8 tem multiplayer. É, que nem o jogo de tênis que vai ter amanhã no canal. Ah. O Mario Tênis Ultra Smash. Tem online também. Sim. Só que o Mario Party que precisava não tem, né, cara? Eles podiam fazer uma atualização e botar, porque, tipo, não vai usar nada que não tá no jogo, sabe? Uhum. Ah, seria show de bola, cara. Vamos usar o Tanuki Mario. E vamos ver os veículos. Caraca, quanta moto. Se tivesse atualizado, eu jogava contigo, mas acho que o meu não tá. Eu acho, não tenho certeza. Sei lá, o meu não precisa atualizar nada. E olha deixa que eu não jogo ele há uns 4 meses, cara. Deixa eu ligar meu Wii U, então. Só um minutinho. Uhum. Beleza. Vamos pegar aqui. Pegar essas rodinhas aqui. Eu não tô nem aí pros stats. Pronto. Quero me divertir. O que eu quero é Zebelin. Nossa, tem 5 só? Que lixo. Ah, não foi na minha. Jogo ruim. Nós vamos jogar no parque aquático de 3 andares Hot Wheels. O Ralph, o Raf, o Nish, o Blaziken, o Jehod e o Gios, que mora na Califórnia, só que não mora. Porque a Califórnia é um estado que não cobra impostos digitais nos Estados Unidos. Vamos lá! Vai! Vamos! Eu tô esperando você contar. 3, 2, 1, go! Eu esqueci como acelera! Faz tanto tempo que eu não jogo esse jogo. Caraca, tá triste, né? Então, o cara esquece como acelera. Aham. Eu só ouvi um esqueci como acelera. É verdade, amiguinho.
Esses caras não parecem tão bons aí, não. Olha só. Errou feio, rude. Erro. Isso. Passei o segundo. Cadê o primeiro? Ah, o primeiro é bom. Porque ele tá em primeiro? Não, porque ele tá lá no fundo. Porque ele tá em primeiro? Exatamente, amiguinho. Ai, caraca, bola de fogo do inferno. Capeta! Agora começou o festival. Mario Kart é sempre assim, cara. Vamos lá. Samu, chama o Samu. Samu, Samu. Ai, caraca. Tu é um corninho, viu? Se ferrou, otário. Palhaço, trouxa, bobão. Zé Bungueiro. Que doidão hoje, que doidão sempre, né? Doidão sempre, cara. Amigos forever, velho. Também peguei, tá, palhaço? Achou que ia fazer alguma coisa? Faceric Dark Souls. Achou que eu tava brincando? Ah, claro, já tô fazendo, calma aí. Jogo mais dark não tem. Essa é muito boa. Manda um salve pra minha mãe. Se não mandar um salve pra minha mãe, vamos até Caxias. Moramos numa cidade perto e você não quer sentir nossa fúria. Ah, tá bom, olá mamãe vingativa. Não é assim que tem que ensinar o filho, não. Eu deixava de castigo, hein? Ganhei, senão a cobra vai fumar. Então a cobra vai fumar mesmo. E vai fumar um maço bem grande. Se você perdeu a prática em Mario, você sempre foi ruim. Sempre foi ruim. Faz um tempão que eu não... Tá travando muito, não tá travando nada, amigo. Ficou bom, não? Pixelou a imagem? Não, pixelou a imagem, eu tô olhando em Full HD. Ah, então está reprovado no teste aí, né? Só o piloto que reprovou miseravelmente. Joga Minecraft do Yu. Falou nada. É verdade, não teve que atualizar mesmo. Peraí que eu vou entrar numa partida e depois tu entra aí, show. Não, tranquilo, tem calor. Tá ligado aqui. Não, deixa... tem calor. Que me manda um salve, eu chamo... Se tem que ver só, tu pode entrar na Corrida dos Friends. Ah, Corrida dos Friends é online, one player, né? Aham. Friends. Tem create room. Então cria uma sala que depois eu entro aí. Deixa eu ver. Eu te tinha adicionado. Não, você não me tem adicionado, é por isso. É, pois é. Vamos adicionar ali depois. Aham, não trocou. E eu acelerei no lugar errado de novo. Esse é o melhor piloto do Brasil. Nível não. Rubinho de qualidade. Não, vem nessa, mas... Erro! Angelina Jolie na minha frente ali, ó. Angelina Jolie. Eu não lembrava que a Angelina Jolie tinha cara de asiática. Não, é, tem, ó. Aqui joga sem a DLC. Que? Por quê? Não sei. Qual o sentido, tá ligado? Aqui manda um salve pro Acre. Pra quem? Pro Acre. Acre? É. Aquele? É. Aquele lá no fundão? Isso. Um salve pra aquele lado fundão. Street Fighter V, expectativas. Cara, eu não sei, já saiu, né? Então. É, expectativas. Mas sei lá, eu vi nos reviews que é um jogo incompleto. Eles liberaram com pouco conteúdo. Só pra ficar vendendo depois. Capcom, né, cara? Né? Bem que eu achei estranho quando eles falaram que não ia ter mais versões. É claro, vão vender tudo pra ela. Mas tu viu, né, que nenhum personagem nenhum vai ter DLCs, mas todos vão ser completos como é do jogo, né? Ah, é? Aham. Ah, então vai ser da hora. Ah, mas tem que jogar muito, não interessa, não precisa gastar. É, deve ser, tipo, esses personagens vão sair, podem ser comprados como é do jogo. Ah, então vai ser show. Falou! Nós vamos ficar loucões, eu passei o Gui, cara, parece que tá me oferecendo drogas, mano. Não. Do jeito que ele fala. Campeões não usam drogas. Exatamente.
Uhul! Que pequenininho. Não interessa. Sou mais com você no Mario Kart. Que bom, cara. Com Six Seed. Você é bom Six Vegas? Não, o Seed mesmo. O Vegas é legal. O Seed tem cheiro de cocô. Não gostou? Não jogou. Só não joguei. Parece ser legal pra jogar com um amigo. Aham. Tipo, parece ser bem organizado pra jogar com um amigo, mas, tipo assim, pra entrar numa sala onde já tem gente, parece meio pé. Vai, Gui, você vai chegar em terceiro! Terceiro Brian Locão! É, cheguei no pódio, cara. E boa. Tinha asiáticos. Eu ganhei dos asiáticos, cara. Nossa, os asiáticos eram bem ruinzinhos, eles ficaram em último. Nossa. Era pseudo-asiático. Era um pseudo-asiático. Pseudo-Asian. Palhação. Toma lá da cá. Lá da cá, toma. Vamos sair desse grupo e vamos entrar no grupo do William. William. Menciona a primeira amiga. É verdade, Nilce. Muito bem, tem que voltar pro menu. Voltar pro menu. Eu acho. É. Lista de amigos, lista de friends. Friend de lista. Mais tarde. Nossa, quanta solicitação de amizade, meu Deus. Faz um tempão que eu não olho isso também, né? Como é que é a tua Nintendo Network, usuário? Boa pergunta. Tem que olhar ali, suas listas de amigos. Já desculpa. Não, olha agora. Sim, tô entrando, amigo, só um minuto. Meu Deus! Eu nunca tinha entrado nisso, apareceu um monte de coisa. Tipo, você quer usar isso? Você quer ver isso? Mas e isso? Eu não quero ver! Sorawker 1. Ah tá. Peraí. Tudo junto. Soura. Walker. 1. Sora Walker. Haha. Haha. 1. 2, 3. Ela encontra o Fregrace. 4, 5, 6. Nossa, essa é velha. Enviar uma solicitação? Sim, eu que quero. Que chama o BRQ Cedo. Ah! Você recebeu uma solicitação de amizade. Ah. Essa é a ideia, né? Não quero, ele é puto, né? Deseja visualizar sua solicitação? Sim, deseja, amigo. Cara, inclusive que eu posso aceitar, ele pergunta: você deseja aceitar mesmo? Claro que eu deseja aceitar, cara! Vocês agora são amigos. Will! Ele disse que nós somos amigos! Sim! Tá, somos beleza. Amigos. Agora dá pra ir lá no Friends. Sim. Tá com o Mario Kart aberto? One player, Friends. Uhum. Deixa eu aumentar essa intensidade dessa cor que tá muito fraca. Chamo o Damiani. Esse cenário do que parece um motel aqui do lado. Cara, tem um motel, parece um estúdio de rádio, cara. Create room ou tu vai criar? Eu espero. Cria aí. Como que você não pode criar essa sala porque você não tem nenhum amigo registrado? Não, peraí, deixa eu reiniciar esse jogo porque tá de sacanagem com a minha cara. Tá de cara com a minha sacanagem. Aham. Uhum. Como assim não tem um amigo registrado? É, peraí que ele tá de cara com a minha sacanagem. Exatamente. Gui, arruma a cor. Eu tô arrumando aqui. Alguém falou. É, eu vi, tava bem azulado. Chama o PewDiePie. PewDiePie! Ó, a Shaira que falou que a live tá limpinha, ela só deu aquela travadinha daquele segundo que tu falou no Splatoon. Depois sim, não deu mais nada. É a mesma coisa pra mim, tipo, só deu a travadinha no começo e depois... Uhum. É mesmo? Será? Será? Tu tem certeza? E aí, Will, vamos comprar os quadrinhos do pack do Mike? Não, obrigado. Do Herobrine? A lenda? Não, obrigado. Mas, Will... Obrigado, amigo. Pronto, eu criei a sala. Não sei como faz pra chamar. Será que faz? Deixa eu ver aqui. Cadê o Will? Será que eu tenho que reiniciar também? Deixa eu ver, peraí. Deixa eu ver como faço pra chamar, acho que isso. Start, não. Aqui tu abre e fecha o microfone. Cara, tem um maluco chamado Samu. Samu? Chama Samu! Samu? Como opa, que... Opa, vamos ver se eu entro. Join. É. Join, yes. Yes, ok. Yes? Muitos yes?
Beleza, vamos escolher aqui um personagem legal. Vamos jogar com a Rosalinda. Eu tô de Rosalinda, desculpa aí, amigo. Ah, que droga, Will. É, a Rosalinda já é linda, desculpa aí. Eu vou usar a Baby Rosalinda, que é lindinha. Isso, que é lindinha. Iron Man ou Mushroom? What the fuck? Mushroom. E ela é badass, porque ela vai com a moto do Link. Exatamente. Olha nós ali, Will. E assistiu Deadpool? Tá, como eu dou start, cara, agora? Ou não dou? Tu não tem nenhum outro botão aí? Não, tem um botão de... Ah, tá, Start Game. 100, 150? Qualquer uma. Tu quiser. Eu vou jogar só a gente? É, cara, é que assim, ó, eu acho que pra gente fazer, o que, que tem que ser feito? Eu acho que a gente tem que ir World Wild, tá ligado? Ou tu tem que dar join. Então vai ali em amigos, tá? Sai da sala, vai ali sim, em amigos. Foi o que eu pensei, né? E olha, e já encontra o meu usuário, tá? Worldwide, né? Não, ou não, amigos. Vai em amigos. Vai em amigos. Friend, Kios. Tá, agora eu vou dar Worldwide, tá? Aí eu dou join depois, entendi. Uhum. Gui chama os piratas. Bolacha. O Barba Negra? Bolacha ou camarão? Sim, eu tô lendo o Twitter, Iago. Gui me responde qual foi o seu primeiro Shiny, provavelmente que ele matou. Não. O primeiro Shiny que eu tive. What I means. É o pessoal de tribo. Não, mentira. O primeiro Shiny que eu peguei. Putz, cara, era lá. Tá ligado no daycare do Gold Silver? Uhum. Eu peguei de um bicho do mato, eu não lembro qual era. Deixa eu ver. Sora! Oi! Tá na ponta da língua, cara. Não era um Drowsy. Nem um Milk Tank. Que era? Um Milk Drowsy ou um Drowsy Tank? Qual dos dois? Então, Drowsy Tank. Esquadrão Verde Drowsy. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Procurando por jogadores, então encontra. É, que eu não consigo dar join ainda. É, porque tá procurando pelos jogadores, palhaço. Ah, tá. Desculpa, amigo. Não tem desculpa. Nossa, como trafico aqui, eu vou desligar esse ar-condicionado. Quem é esse que tá com que, o Beck Caçador? Isso. Oi, Sara. Oi. Ô, droga, agora não sou mais o Beck Caçador. Droga! Droga, meu. Droga, eu não pensei nessa parte. Tá dando search ainda? É? Nossa, esse search eterno aí. É, Searching Eterno, cara. É o Mega Search. É o Mega Search. Gui, me responde, por favor, o que você achou de Deadpool. Deadpool? Deadpool? É, Deadpool. Não vi ainda. Tu não viu ainda? Não. A senhora pergunta pra Gui se ele me viu no vídeo da Sati. Não, e acho que é Sati não sei o quê. Porque eu tinha visto um negócio ali no Twitter, mas, tipo, eu tava no meio da live, né, mas... Era um negócio assim, deve ser um fã-clube da Sati. Sim, provavelmente. É, e para de procurar. Né? Acha. Quem procura, acha. Tu não conhece essa? Opa, achou. Tenta dar join aí. Agora dá. Nossa, não imaginei que o Sora fosse o pré-caçador. Achei que fosse o Flank Black Cat. Exatamente. Flank! É o Flank Black Cat. Clatty! Black Scratch. Cat Scratch. Conseguiu dar join? Searching for players, eu dei join, tô dando searching for players aqui. Ok. Vamos ver. Só a pergunta se o Gui é loucão de ligar, what the fuck? É o que, viado? Muito de viado. Só a pergunta pro Gui se ele pode tirar o logo da Play Games dos jogos de Plants vs Zombies, vai? Por quê? Né? Tipo, tá transparente, tá lá em cima, quase nem aparece, cara. E não posso porque é parceria. Né? Eles me deram o jogo. Isso. E esse jogo está custando dinheirinho, né? Ah, mas qual é o todo dólar? Provavelmente tu vai entrar na próxima partida. Deu não algum erro, alguma coisa? Não, apareceu, tá carregando aqui. Apareceu a tela das pessoas. Tá carregando. Quem é de Porto Alegre? Eu sou de Canoas, que é ali do lado. Isso. É, you join the next available match. Beleza. Suave na nave de Boa na Lagoa? Isso. Tá tranquilo, tá favorável? Só na BD no YouTube, mandei o convite, depois eu dou uma olhada mesmo. Chama o Batman. Eu até tinha me esquecido que tu tinha o Yu. Ah, sim. Eu raramente jogo também, eu não jogo mais do que eu, tipo, então nem tem. Uhum.
Só pelo Zelda Wii U, né? Só pelo Zelda Wii U. É que, cara, o foda é que... Cara, é uma combinação de coisas ruins. Tipo, o preço do jogo ficou muito caro, ao mesmo tempo que, tipo assim, não tem tanto jogo que me agrade, né? Tipo... Sim, sim, aqui o teu gosto é diferente do meu. É, mas não é só isso, cara. Meu, 200 conto em Far Cry Primal, cara, tá ligado? Não é uma coisa que dá pra tirar toda semana. É, tipo, que é o preço padrão, né, Will? Exatamente, entendeu? E aí, tipo... E os jogos de Wii U são um pouco mais caros ainda, né, meu? Não, são muito mais caros. Tá ligado? Não, não, tá absurdo. Cara, eu fui falar com o dono do R-Games, né? Ele tava conversando comigo, eu perguntei pra ele se ele ia conseguir trazer algum jogo de Wii U pra mim, tipo... Eu não lembro qual que eu pedi, né? Mas enfim, aí ele falou que, cara, pra mim ele até consegue, mas ele não ia vender pro consumidor. Porque tá muito caro, tipo assim, a importadora oficial, né, digamos que pegou, de quem ele compra, tava querendo, por exemplo, 450 no Mario Maker, cara. É, então, pelo menos. E aí? Aí ele falou, eu poderia até tentar conseguir alguns jogos só pra ti, né, porque é parceiro, mas pra vender não. Ninguém vai comprar. Aí, mas... tipo, eu falei, tu vai no site da Big Boy Games, que eles importam, né? E tu vê coisas mais pé no chão. Claro, é caro ainda, é caro, mas tipo assim, não tá 450, sabe? Tá tipo 250, tá ligado? Tipo, cara, não tem como pagar R$400 no Zelda. Não importa se é Zelda, cara, não tem como, saca? É absurdo o valor do jogo, tu entende? São dois jogos de outro console, cara. Sim, cara, e sem falar assim, mas eu também, cara, essa parceria que tá segurando, mano, os jogos estão muito caros. Tipo assim, e tá realmente naquela coisa, como eu tenho feito outras coisas, sabe, não tô jogando tanto, é mais em gravação e algumas vezes eu jogo outras coisas, né, então, tipo, pra mim nem adianta comprar muito jogo. Tipo assim, tanto que é que nem o jogo que eu comprar tem que valer, porque eu tenho que jogar pra caramba e tem que gostar dele, né. Aqui, o exemplo foi, peguei Far Cry Primal, platinei, por quê? Né, um jogo que... Foi difícil? Não, foi fácil, bem easy. Tipo, chega a ser idiota. Chega a ser bem idiota isso. Tipo assim, foi uns 8 ou 9 dias, cara. Tipo, jogando 4 ou 5 horas. Tem que aparecer aí. Sim, apareceu aqui. Animal Crossing, Baby Park, Mario Circuit ou Randon. Blá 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 blá. Randon, foda-se. O Randon? Tu é o cara de barba? Eu sou o cara de barba, ha. olhando pra ti e conversando contigo, de preferência. É o que aparece pra mim. Hello! Hello! Let's wait for more players. Okay. Go easy on me. You want a piece of me? Né? Aqui tem um play 1 que faço. Guarda ou vendo? Guarda, né, amigão? Guarda, brother. Tu não vai conseguir fazer nada por ele? Né? Ó, vamos pro castelo chinês aí. Nem lembro mais como funciona isso aqui, meu. Acelera no A e freia no B, e pra dar drift é no gatilho da direita. No gatilho da direita, E será? No L, tu solta item. Vamos lá. Essa fase é bem legal. Eu tô esperando a Nintendo lançar mais DLCs, cara, do Mario Kart. Eu achei que eles iam lançar bastante. Tipo, o Smash continua recebendo personagem, né? Tu acha que vai lançar? Eu acredito que a Nintendo vai anunciar alguma coisa na E3, tipo assim, um último DLC pra Mario Kart 8, alguma coisa assim, né? Tu viu que eles estão especulando que um dos jogos da lineup do novo console da Nintendo vai ser o Smash Bros. Será? Só que sei lá, cara, não tem como eles fazerem um novo, então eles vão pegar o Smash Bros. Wii e vão melhorar um pouco os gráficos. Sim. Melhorar as texturas, tá ligado? Só. Eu ainda tô pra te dizer que é capaz da Nintendo, se for lançar mesmo esse console novo, se ele for mais forte, de eles pegarem todos os jogos que lançaram pro Wii U, aumentarem resolução, né? E lançarem. Like a PS4. Exatamente. E daí eles vão ganhar em vendas o que eles já produziram, né? Sim. Tipo assim, porque o custo de um jogo vai muito também de programar primeiro e tudo mais. Quando tu já tem uma noção, é só tu traduzir a linguagem de programação, né? Sim, sim, sim. Nossa, sim, e yeah. Mas a melhor linguagem de programação hoje, pra melhor kit no momento hoje, né, é a Unity. Sim, a Unity é excelente, cara. A Unity é excelente, eu dei uma olhada nisso também. O pessoal falando de quão bom a Unity é. Sim, eu tava vendo, meu pai queria fazer uma modificação no site, né, da loja, aí eu perguntei, tá, que linguagem dos olhos, tipo PHP, cara. Sim. Aí eu não tenho como não, cara. PHP, a PHP nem usam mais, né? É que PHP é o básico que tu aprende na coisa, né, cara?
tipo, das primeiras, linguagens, né? Tu sempre vai aprender PHP primeiro, né? Depois tu começa a aprender os outros e por aí vai. Aí sabe o que eu falei pra ele? Como tinha pouquíssima coisa no site, talvez eu faça com o WordPress um negócio assim, sabe? Sim. Ou aqueles sites de fazer ferramenta fácil, eu adiciono o que ele quer e já muda, redireciona o IP, né? Porque sim, qualquer coisa que ele quiser mudar, o cara que fez o site se aposentou, mas trabalha mais com isso, e eles perderam o contato, então, tipo, não adianta. Porque tu sabe muito bem que não dá certo tu entregar para outro programador a linguagem do site de um, né? Mesmo que ele conheça a linguagem, que ele não vai entender como o cara programou. É bem difícil, cara. Bem difícil. É mais fácil fazer de novo. Bem mais fácil fazer de novo. Inclusive, como ele não exige muito, são poucas coisas que ele quer colocar, dá pra botar até nas linguagens fáceis. Sim. Não, tem muita ferramenta de linguagem que eu pergunto hoje em dia que é bem boa, cara. É, tipo assim, é só tu quer fazer uma coisa muito exclusiva, né? Tu sim, faz programação hoje. No mais, tu compra layout, tu faz o diabo. Sim. Caraca, mulherzinha chata. Terminei em terceiro. Eu tô em quinto. Eu ia ficar em segundo, tá ligado? E a mulher, casco vermelho. Casco vermelho! Mulher, cara. Mulher. Tem as mini e tem as mulher. Não tem, mas foi o que eu falei, tipo... Sei lá, cara, eu acho que... Quer fazer, tá ligado? Eu ainda acho que tem muita ferramenta pronta muito boa hoje em dia. Se tu cara não quer fazer uma coisa muito avançada, se não quer usar, tipo, banco de dados pra fazer 200 coisas diferentes, tá ligado? Sim. Eu acho que, tipo, tem muito... Tem muito, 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 muito. Ainda mais quando é site institucional, né, cara? Não é nem de vendas. Sim. Vamos ver... Quem joga as fases tonais de Lego Marvel Avengers, as dos filmes são bem legais. Jogar o quê? As fases adicionais de Lego Marvel. Cara, Avengers. É que o problema é que assim, ó, eu fui dar uma olhada, né? Fora o Sinks, que conseguiu de alguma maneira umas views bacanas, todo mundo que fez Lego Marvel Avengers foi um lixo. Então, tipo assim, desanimou demais. Will, uma parte final dá 5 mil views, o final. É triste, tá ligado? Uhum. Meio que assim, tem jogos mais interessantes pra trazer então, porque dá pra ver que o pessoal não se interessou, né? Sim. Tipo assim, porque se não tem like, tudo bem, é normal. Agora, se não tem view, é que realmente o pessoal não quis clicar porque não achou interessante. Uhum. Embaçado, né, cara? Não, tipo, tudo bem. Agora, depois da metade do ano, aí lança o Lego Star Wars, né? Episódio 7. Eu creio que esse vai dar, mas mesmo que não der, vou fazer, porque eu gostei muito do filme. Uhum. Sei lá, cara, eu acho que só quem, tipo assim, é muito ortodoxo com o universo Star Wars que não gostou, né? Aham. Uhum. Das simplificações que eles fizeram. Eles precisavam deixar todo o público entender as coisas, né? Sim. Olha o Sora aí, ó. Ah, cara, sei lá, sabe? Tipo, eu acho que o pessoal é muito chorão. Eu achei o filme absurdo. É, que eles, é que, tipo assim, eles acham que eles são os donos da franquia, tá ligado? Sim. Ai, não, é só como eu quero. Não, é que... funciona assim, sabe? Eu sei que o pessoal tá chorando. Uhum. Sabe? Tipo, eu acho que eu posso falar um pouco mais do que eu entendo. Tipo, eu sei que o pessoal tá chorando. Eu sei que, tipo assim, que tinha muito... Oh, fuck. Tinha muito cânone aí, tipo... Principalmente nos livros que o pessoal simplesmente tirou. Que uhum. O pessoal gostava muito mesmo, que era muito bom. A gente tem bastante, afinal são... A gente tem muito tempo de universo Star Wars aí, então, né? Sim, muitos livros, cara. Muitos livros. Tem HQs. Tem livros muito bons e o pessoal simplesmente, tipo assim... Ah, foda-se. Aí essa classe, tipo, tirou isso. O pessoal tá chorando bastante em cima disso, mas eu não acho que eles estão fazendo um trabalho ruim. Pelo contrário, eu acho que o filme é muito bom. É que seria muito complicado, cara. Se eles fossem deixar todo o universo expandido, né? Eu olhei duas vezes o filme, ninguém achei muito... Ninguém ia entender, cara. Legal, né? Inclusive, o que o pessoal reclamou, eu não reclamei. Eu achei a criação de personagem do Kylo Ren muito boa, muito boa mesmo. Eu achei que, diferente do que eles fizeram com qualquer outro vilão, eles estão criando o Kylo Ren. Ele ainda tá em processo de evolução. Sabe quando tu começa a tomar hit tudo quanto é lado? Pois é. Esse cara sou eu. Começa a estacar os hits, tá ligado? Sim, é, entendeu? Tipo, eles estão em processo de criação do personagem barra vilão, que eu achei bem legal. Cara, eu gostei muito daquele vilão que apareceu aí, tá ligado? Sim. Do filho lá, né? Sim, eu tô e falando como, e como dá pra ver que ele acaba fazendo aquilo e seguindo os planos do pai, mesmo sendo mal. Sim. Tipo assim, porque eu tive a impressão seguinte, que ele fez aquilo porque ele sabia que ia despertar. Uhum. Porque eu não vi ele tentando matar lá, tá ligado? Sim. Eu vi ele sendo duro. É tipo policial bom, policial mal, tá ligado? Só que muito mal. Muito mal. Só que mal pra caralho. Ai, quase caí. Meu Deus. O cara caiu.
Ah, mano! Cuidado! Nossa! Aí o pessoal começa com o bunda lelê. Maluco, né? Nossa, velho! É muito tenso, tipo assim, quando tá chegando no final, parece que as pessoas se desesperam, sabe? Pra ganhar, né? Aham. Uhum. Ah, filho da puta! Asiático do inferno! Acho que eu fiquei em terceiro. Eu fiquei em segundo, asiático. Eu fiquei em quarto, que bug, ela passou depois, só depois apareceu a colocação. Sim. Fucking Asians. I'm Batman. Cara, sabe, eu acho que... Acho que o pessoal é chorão e a gente tem, tipo, um universo... Acho que a gente vai ter um ano absurdo no cinema. Eu também acho. Quais são tuas expectativas pra... Tipo assim, qual que tu tá mais hypado? Batman vs Superman ou Guerra Civil? Guerra Civil. Verídico, seu plano pra ir na E3 junto com a Sati? DLC comenta e pergunta. Estou estudando. Nada será confirmado. Nada será confirmado. Vocês só vão saber que eu fui o dia quando que eu estiver lá ou um dia antes. Sim. Se eu fui, né? Se você foi, exatamente. É melhor assim. Guerra Civil, cara, certeza. É, eu também, cara. Mas, tipo assim, Guerra Civil é um arco bem complexo, né? Não, Guerra Civil é um arco bem complexo que vai ser absurdamente, tipo... É, sim. Diminuído, ou merda. Diminuído no cinema. Tipo, eu não duvido, eu tenho certeza disso. Uhum. Mas, ainda assim, eu... acredito em Guerra Civil melhor que Batman vs Superman. Eu não gostei de algumas coisas que eu vi em Batman vs Superman, outras eu achei muito boas. Batman vs Superman é um arco de quadrinhos também, né? Batman vs Superman, sim, é o Cavaleiro das Trevas, é o nome do arco, né? Mas eles estão colocando isso pra colocar em justiça. O que eu acho errado, porque, tipo assim, de acordo com o que já mostraram, a gente vai ter a Gal Gadot com Mulher Maravilha confirmada. Ela é uma personagem, tipo assim, no filme mesmo, ela vai ser explorada no filme, tudo bem. Que horror! Ela vai ser explorada no filme. Isso ficou muito errado, cara. Sim, foda-se. A gente tem Flash e Cyborg, que eles vão aparecer pra aparecer. Sim, e só vão... pra aparecer. E eles vão colocar a Liga, saca? Tipo, nada contra as pessoas colocarem a Liga. Cara, mas eu acho que não devia colocar. Se a Batman especialmente é que ser o Batman, é o Superman, pronto. Mas eu acho que numa saga que ela não precisa... Eu acho que é um filme que ele não precisava. Ele se pagava só por essa... tramas, tá? Essa trama se paga. Eu não acho que é necessário ter tanta coisa extra assim de que eles estão fazendo, mas, né? É que, sei lá, eles querem meter o máximo pra deixar o mais atrativo possível, só que, tipo, o que adianta tu botar uma participação medíocre de um personagem que não tem nada a ver com o arco? Não é nem só a participação medíocre do personagem que não tem nada a ver com o arco que me incomoda. O que me incomoda bastante é eles desperdiçarem um vilão muito forte, que é o Apocalipse, né, cara? Nossa, o Apocalipse é absurdo. Eles estão desperdiçando o Apocalipse pra criar a Liga, saca? Pra criar a Liga, saca? Uhum. Tipo, eu acho desnecessário desperdiçar o Apocalipse. Caramba, para de me bater, meu Deus do céu! Pra criar a Liga. Para de me bater! Pra fazer a Liga, eu acho que não era necessário desperdiçar, tipo, esse inimigo, sabe? Uhum. Um inimigo que, pô, cara, é um puto inimigo, velho, tá ligado? Uhum. Pra quê? É necessidade, mas sei lá, né? Eu acho que... Eu lembrei do Apocalipse dos X-Men também. Sim, eu acho que os executivos não sabem o que fazem, mas, assim, esse eu fui bem mal. Quarto, fui mal também, eu só consegui no final ali. É, eu no começo tava muito, cara, bem. Cara, eu não chegava nos três, velho, depois de um certo ponto. Eu fiquei em primeiro até, eu fiquei em primeiro até a segunda corrida, até a segunda volta e depois... Uhum. Entendeu? Mas é um, como eu falei, cara, pra mim é um ano absurdo, tá ligado? No, uhum, no cinema, em relação a herói e essas coisas. Eu acho, pelo menos. Homem-Formiga não tinha assistido, eu ia assistir no PC mesmo. Eu também, não, tudo aquilo pra mim. Cara, eu achei fraco. Eu esperava bem mais, assim, não é ruim, é fraco. É fraco, exatamente. Tipo assim, eu entendo a personalidade do personagem, sabe? Mas, tipo assim, ficou muito zoeira, muito amador. Muito filme B. Pra mim ficou isso, tá ligado? Não ficou épico. Não teve uma cena que eu falei, ah, caraca, tá ligado? Sim. E isso pra mim, filme de super-herói, por mais idiota que seja, tem que ter. Tem, claro que tem. Filme que...
pessoal sabe que tá hypado, mas Deadpool foi muito bom, cara. Deadpool, eu tenho que ver, cara. Bom, nossa. Nossa, deu erro de comunicação aqui. Deu? É. Tô conectado à sala só, mas a internet aqui tá tranquilo. Transmissão estranho. Também. Estranho. Coletei 1.900 moedinhas. Eu tô jogando. Sim, eu faço assim, eu vou ali e eu conecto pra ficar assistindo a partida enquanto espera a outra. Aham. Deadpool foi muito bom, cara. Nossa, muito bom mesmo. Eu tenho que ver o que eu tá tenho. Eu tenho os meus pontos pro filme. Tipo assim. Eu falei, pra mim não tem filme perfeito. Ele entra nessa mesma ideia. Foi bom, foi muito bom. Os meus pontos, eles são muito mais, tipo assim, olha isso aqui. Isso aqui, tipo, eu entendo o filme, eu entendo que ele tem que ser uma comédia, não tem que ser levado a sério. Então, ele recebe um 9 de 10 por causa disso, tá ligado? Mas no 2, não faz o que fez no 1, porque senão não vai funcionar, entendeu? Aham. Uh-huh. É, tipo, foi o que eu tava pensando, sabe? Tipo assim, eu acho o vilão muito raso. E, tipo assim, personagens necessários pra ser colocado ali. Aí eu falo, mas o vilão é raso porque o filme é sobre Deadpool e, tipo assim, é a origem dele e é pra ser zoeiro. Tudo bem, uhum. eu não discordo disso, mas pelo contrário, eu comprei essa ideia perfeitamente. Tipo, o filme é sobre isso, tem que ser zoeiro, blá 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 blá. Mas eu acredito que no segundo filme, tipo, isso não vai colar, entendeu? O plot é raso e é o clássico salva a menininha. Tudo bem. Mas é uma coisa que, tipo, ou não tem plot, sabe? Tipo assim, é só vai indo, o filme só vai indo. Tudo bem, mas é uma coisa que eles querem fazer o 2, já falaram que estão em desenvolvimento do 2, não vai funcionar, tá ligado? Tipo, no 1 pode ser bom, mas como o filme foi muito bom, foi o que eu falei, o problema do filme é que ele foi muito bom, então o 2 ele tem que ser melhor. Né, a gente sabe que expectativas é fudido. Ô Will, tu assistiu o Vingadores 2? A Era de Ultron? Pois é, então, eu achei bosta. Eu achei um lixo, eu ia falar isso, exatamente, cara. Exatamente, tu não tá entendendo. Não, tô falando sério, eu não achei ruim, eu achei um lixo. O pessoal falou, ele é bom. Não, ele é ruim, cara, pra mim ele é ruim. Não, pra mim é um filme terrível, eu não tô comparando com o outro, Will. Eu também não. É lixo, cara. Ele só é ruim. Cara, o filme não tem nexo, sabe o que pareceu? Que eles filmaram um monte de cenas, tá? Eles cortaram as importantes e deixaram umas que nem precisava. Então o filme ficou totalmente desconexo. O vilão ficou retratado de uma maneira tosca, cara. Eu não gostei. Foi o que eu disse, sabe? Tipo, personagem que eu gosto? Gosto. Achei que usaram a Feiticeira Escarlate muito bem. Ela foi desenvolvida muito bem no filme. Uhum. E conseguiram desenvolver ela bem pro universo cinematográfico, onde o universo é nerfado. Então, sim. Tipo assim, desenvolveram ela bem no universo nerfado. Sim, sim, porque ela é absurda, se não é fato. Ela é absurda, exatamente, sem problema. Então, desenvolveram ela bem, claro. Desenvolveram ela. Ela é aquela filha do Magneto que altera a realidade? Sim. Bah. Muito bem. Desenvolveram ela muito bem. O que acontece? Mas o irmão dela, pra mim, ele entrou pra morrer. Cara, velho, sabe que eu ouvi o 99 Vidas, né? Não, Nerdcast, o Azaghal reclamando. Sim. Como é que um cara que tem uma velocidade ultrassônica consegue ser atingido por balas e morrer? Oh, tá. Exatamente. Ele entrou pra morrer. Tudo bem. Ele tinha... Tá. Ok, eu aceito que o pessoal tá falando que ele tinha que ser o Marte, porque ele tinha que matar o personagem, porque o mesmo personagem existe na Fox, e ia ficar muito confuso se ele existisse nos dois mas lados. Mas então nem coloca, velho. Tá, tudo bem, não, eu concordo, tá, beleza. Quer matar o personagem? Coloca, tem problema. Vamos lá, vamos continuar a evolução do filme. Eu achei que eles conseguiram fazer bem o drama do Gavião Arqueiro. Mostrou do Gavião Arqueiro foi legal. O quanto ele se sente useless num time onde todo mundo é super poderoso. Sim, ele falou que sou eu meio de deuses, né? Exatamente. Eu achei que ficou legal eles mostrando. Outra parte que eu achei que ficou legal. Por isso que eu digo que o filme não é tão ruim, porque tem partes também que eu acho que são muito boas. Tipo assim, pra mim eles conseguiram retratar bem também o jeito que o Tony mostra que ele ficou abalado por encontrar alien, sabe? Por lutar contra eles. Porque ele viu que ele é um homem na armadura. Fora isso, ele é o quê? Não, ele não é gênio, filantropo, blá, blá, blá. É, bilionário e playboy, não sei. Não, cara. Não, meu. Ele é uma pessoa. Óbvio, cara. Sim, ele mostrou que ele era uma pessoa, tu entendeu? Ele é um mortal. Exatamente. E aí mostra que o personagem mais zoeiro, o personagem mais cheio de si, ao mesmo tempo, o personagem mais inseguro. Sim. Eu achei isso muito bom, eu achei que eles retrataram muito bem isso, sabe? Eu achei que isso ficou muito legal no filme. Mas aí tem pontos ruins no filme, pontos que são muito ruins. Tipo, eu acho que é desnecessário a Hulkbuster Battle na cidade. Eu também, sabe? Achei super desnecessário. Desnecessário a Hulkbuster Battle. Eu achei o Tron.
Eu achei que eles tentaram fazer o Tron um personagem que ao mesmo tempo ele seria cômico, porque ele teria a personalidade do Jarvis, né? A personalidade do Jarvis que ele copiou. E ao mesmo, ao mesmo tempo ele gostaria de se inspirar no pai dele, então ele gostaria de se inspirar no Tony. Por isso ele seria cômico, sabe? Mas eu achei muitas vezes ele bem desconexo. Cara, ele parece que tem transtorno de bipolaridade, esse é o problema. É, eu achei ele se bem... ele tivesse ficado só com o zoeiro ou só com o Malegna, tudo bem. Mas tipo uma hora ele é cruel, outra hora ele é zoeiro. É, eu achei ele bem desconexo, sabe? Tipo, mas principalmente, o vilão não foi o que fez o filme ser ruim. Tipo assim, a compilação final fez o filme ser ruim. Sim. Pra mim, a compilação final fez o filme ser ruim. Na hora que... Zerestroiva, Garovia, sei lá o nome da porcaria da cidade... É, Perestroika, essas coisas aí. Tá caindo? Que ela vai cair e vai matar, tipo, todo mundo, sabe? Eu não senti o... Puta que pariu! Eu não senti nada, cara. Deu a Bahia toda. Saca? Pra mim, ele se compara muito, sabe com o quê? The Witcher 3. Tu jogou todo o jogo todo e tu não senti nada. É. Saca? Tu não consegue se importar com a Ciri, tu não consegue se importar com o mundo. É, eu também não... É exatamente isso. O plot é interessante, mas tu não tem sentimentos com relação a ele. Tu não consegue escolher entre a Yennefer e a Trish. Porque não tem pontos que diferenciam elas pra ti. Saca? Pra mim é tipo... Ok. Tudo bem. Pode ser assim. Saca? Eu aceito que seja assim. Nossa, fui muito mal nessa. Eu também, eu fiquei em quinto. Nossa, eu fui pra nono depois, cara, tomei uns cascos ali no final. Entendeu? Tipo... É, cara, o problema é exatamente esse. O filme não passou emoção, e filme que não passa nenhum tipo de emoção é ruim. Não. Sempre vai ser, pelo menos pra mim. Filme tem que ter algum momento. Né? Sei lá, cara. Sério, decepcionou muito. Agora que parou uma que eu vou ler o pessoal, que mais é de bom. Que mais é de bom, deixa eu ver. É que meio Apocalipse melhor que tudo, eu não concordo tanto. O Mercúrio tava lá só pra morrer, foi horrível, concordo. Eu não vi X-Men Apocalipse, cara. Pode crer. Porque não saiu ainda, né? Ah. Tá, mas tem os outros filmes do... Tipo assim, o X-Men, eu tenho uma noção, eu só assisti até o X-Men 3, que tem a Fênix. Sim, sim. Eu não assisti os outros. É, os outros... Eu não assisti o Wolverine Origins, que disseram, graças a Deus, que não assistiu. Né? Joga Naruto, logo, por favor, outro jogo. Não adianta fazer live se não vai ter interação com os inscritos. Eu tinha que ler esse comentário, tipo, esse comentário eu tinha que ler. Manda salve, Mega Man X5. Mas, cara, assim, ó, eu vou dar meu ponto, sabe? Antes de eu voltar a falar dos filmes, eu vou dar meu ponto. Cara, eu acredito que assim, ó, se a gente tá conversando, vocês reclamam. Se a gente tá lendo, vocês reclamam que a gente não lê, é meio embaçado, sabe? É que assim, a grande questão, galera, que a gente quer falar é que o seguinte, tipo assim, pra ter interação legal, tem que ter coisas legais sendo ditas. E tipo assim, infelizmente, eu sei que vocês gostam de atenção, tá ligado? Mas, tipo assim, infelizmente, 80% dos comentários é tipo assim, manda salve, olha o meu canal, vai fazer Pokémon, tá ligado? É, tipo, pô, e aí, entendeu? Fora que tem comentários... Tipo assim, é que vocês podem pensar assim, tá ligado? Tá, pra vocês vai ser legal ficar falando salve, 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 mas tipo assim, quando passar a vez de vocês, vocês não vão achar um porre? Eu ficar falando só, tipo assim, salve Roberto, salve Fernando, salve Juliana, tá ligado? Meu, quem tem interação, cara, eu leio, cara. Me dá uma coisa legal pra mim, né? Que eu leio sem problema nenhum, entendeu? Sim, casos de vocês jogando, ou então perguntas. Perguntas relevantes que não sejam de, pelo amor de Deus, se isso vai fazer série de X ou Y, saca? Tipo assim, jogos, cara, exclusivos é quase certo de Wii U 3DS que eu vou fazer, tipo assim. Do mesmo jeito que jogos underground não vai ter, amigos. É, tipo assim, às vezes eles me pedem umas coisas assim que eu não conhecia o jogo. E tipo assim, eu nunca ouvi falar, então eu nunca ouvi falar de um jogo, é que ele tem que ser underground mesmo. Entendeu? E aí, entendeu? E fora que agora eu consigo ler no meio do jogo, cara. Tipo assim, não consigo ler no meio do jogo, quando terminar eu consigo ler, entendeu? Tipo, sim, é que é Mario Kart, né, cara? Pô, cara, tipo, entendeu? Cara, eu fiquei... Não estamos jogando código que dá pra camperar. Não, eu fiquei uma hora e meia lendo comentário, cara, uma hora e pouquinhos, cara. Jogando uma partidinha só, galera. Relaxa, fica aí, galera. Né?
É que, tipo, eu fico pensando, às vezes é um pouco estranho, sabe? É claro que eu já estive aí, eu sei, mas, tipo, comigo foi um dia, tá ligado? Aquele negócio de fã. Sabe o que eu tô falando? Mas... Mas, tipo, a questão é o seguinte, assim, cara, tipo, eu sou uma pessoa que nem todo mundo, tá ligado? Eu sou igual ao Sora, o Sora é igual, sei lá, é o cara que vende pão pra gente na padaria, o cara que vende flor na esquina, o cara que é presidente de empresa, tá ligado? Então, tipo, não tem muito por que valorizar, não, etc. Isso é uma coisa muito legal que eu ia te falar depois da live, mas é que te abordou agora, a gente fala agora, sabe? Sim. Minha namorada é fã do Gui. Absurdamente. Ela gosta mesmo, sabe? Tipo assim, não vou dizer que ela vê todo o vídeo, não, mas o vídeo que ela gosta, ela vê. Entendeu? E tipo assim, e eu tenho certeza que quando tu vir aqui e ela tiver aqui, ela vai ficar nervosa. Ué. O que foi? Não, não, pensando na situação. Sim, ela vai ficar nervosa, tá ligado? Porque, tipo assim, porque é fã, sabe? Uhum. Entendeu? Tu vai ficar nervoso perto de quem tu gosta. Eu fiquei, não, meu Deus, foi horrível. Entendeu? Mas só que. E, tipo, é muito engraçado porque eu não consigo entender, tipo, não dá. Tipo, sorry, sacas? Seria a mesma coisa se tu me dizer, tipo assim, é a mesma coisa se tu me dizer assim, eu tô com cólica. Eu não consigo entender a dor da cólica porque eu não tenho. É o mesmo caso, melhor sabe? Exemplo, cara. É o melhor exemplo, é, entendeu? Tipo assim, cara, ela tá morrendo de dor na cama, eu digo, é, quero que tu melhore, mas eu não consigo entender o que dor tu tá sentindo, entende? Porque eu nunca senti, e eu nunca vou sentir, tá ligado? Uhum. Então, o que eu quero dizer é o seguinte, sabe? Tipo assim, cara, são pessoas normais, sabe? Tipo assim, eu sei que pra vocês fosse, tipo, nossa, deve ser amazing. Eu não discordo que deve ser mas amazing. Mas é que, tipo assim, ó, cara, a gente pega ônibus, a gente paga conta de luz, então... a gente trabalha, a gente estuda. Pra não... te ver, dar um exemplo bem simples, sabe? Ah, então tu não tem fã, não, tu não tem fã, não, tu não tem ídolo? Tenho, cara. Tipo, meu, eu gosto de muita gente que faz muita coisa, tá ligado? Mas é diferente, pra mim eu ajudo, entendeu? Eu ajudo, tipo, ah, o cara tem um Patreon, o cara tem um padrinho, eu ajudo assim, entendeu? Ou eu, então, tipo, pelo menos assim, tu não precisa adorar, tu se inspira nessa pessoa. Entendeu? Agora, tipo assim, tu pode acompanhar o trabalho de alguém sem ter essa questão toda. Tipo assim, se tiver um cara no evento que tu acha legal, a gente vai também, tá ligado? A gente não tá falando que a gente não vai. Tipo assim, tem evento, putz, vai ter ou entrevista do cara, eu vou assistir, mas, tipo, é um nível normal. Sim, sim, tu quer ver um exemplo? Só te liga. Tem um evento canal chamado Anime Bus. Eu não sei se é em Canoas. Antigamente era, agora eu não sei mais. Uhum. Eu não queria esse evento. Nunca. Porque uhum. É pequeno, cara. Não, cara, não, não. Vocês não estão pensando. Funciona assim, ó, guys. Tipo, cara, eu tenho um monte de coisa pra fazer em casa. É. Eu tenho um monte de coisa pra fazer em casa. E eu trabalho pra caralho também. Eu trabalho pra caramba. Eu tenho que aproveitar meu fim de semana, que normalmente ou eu passo jogando ou eu passo com minha namorada. Exatamente, tem que dar atenção pra namorada aí. Senão não teria nem namorada, né? Exatamente, fosse. Tá, beleza. Então não tem, o evento tem que ser bom pra mim. Quando eu digo bom, alguma coisa que me interessa, não quer dizer que tem bom. Cara, se o evento tiver 10 pessoas, se tiver uma coisa que me interessa, eu vou. Não, tem que ser grande. Tá ligado? E aí, tipo, aí eu vi esses dias que o que eu não sabia. O Stefinha, ele é... Agora, a formação Fireball tirou o roxo, que é o guri de cabelo grande, e tirou outro menino. Beleza. Ficou só o Stefinha. Ele vai estar no evento. E ele vai fazer uma palestra de RPG. Eu vou no evento só por causa da palestra, cara. Porque eu gosto do cara, tu entende? E nota, ele não é hype. Não é hype. Eu gosto, eu quero ver a palestra do cara. Mas eu não vou ficar gritando, eu não vou ficar morrendo, tu entende? Eu não vou ficar... Não, eu vou sentar, vou ver a palestra do cara. Se eu puder, tipo... Tocar uma palavra. Ou fazer uma pergunta, ou dar um elogio pro cara, né? Eu vou ficar feliz. Mas é isso, entende? Se não der, tudo bem, tu viu a palestra, tá ligado? Eu, tipo, cara. É um pouco complexo, sabe, Will? Porque chega um momento. E sinceramente, tipo, eu acho o seguinte, as pessoas não deveriam nos admirar pelo. Tipo assim, pra eu fazer vídeo ou não. Por que tu não pega uma pessoa que é correta, que é honesta e tudo mais? Essa pessoa, pra mim, merece admiração. É, não, não. Eu acho que esse cara fez uma coisa muito, muito interessante. Ele merece, tá ligado? Tipo assim, pode ser muito interessante até dentro do que tu gosta, tu entende? Tipo, sei Sim. lá, eu admiro um cara porque, sei lá, o cara tem uma empresa de tradução de RPG. Ele traduz livro. Eu acho que é foda, cara, entendeu? Uhum. É bem complicado, cara. Dentro do Brasil, cara, entendeu? Ele tem uma empresa só disso, sabe? E tipo Sim. assim, o cara vive disso. O cara tá no meio do RPG. Eu acho foda. É o meu gosto, mas eu acho foda. Paciência. Mas agora, tipo assim, não leva mal, cara. Eu sou amigo do Gui, mas ele só faz vídeo, cara. É verdade. Tipo assim, não sei o que vocês acham. É, agora, até esse ano eu tô aprendendo a expandir, mas por enquanto, realmente, é como eu falo pra todo mundo que vem me perguntar como é que é meu trabalho, não sei o que, eu falei, cara, qualquer um pode fazer?
Exatamente, entendeu? Claro, cada um tem seu carinho, você mandou de comentar, mas tipo assim, não é uma coisa de super produção. Sim. Eu tenho bons equipamentos, mas não é tipo assim que eu perca tempo pra ficar, muito tempo pra ficar editando, inserindo coisa, ou fazendo vídeo informativo, roteiro, etc. Não tem essas, né? Tipo, eu ligo e vamos. Né? Partiu. Entendeu? Sim, o máximo que me dá trabalho é selecionar. Essa live, especialmente, entre todas as outras, eu e o Gui estamos conversando, que a gente não conversa faz tempo também. É, tipo, faz o quê? Um mês e meio, Will? Um pouquinho mais, eu acho, cara. Entendeu? Entre, tipo, faz tempo, mas... Raramente, vocês sabem, eu leio os comentários de vocês sempre. Só, eu já te falei 10 vezes e não continuo falando. No YouTube é mais difícil, cara. É mais difícil. Não por ter mais gente, porque não tem slow mode, é muito mais difícil de eu pegar, entendeu? Uhum. E principalmente porque o pessoal que olha no YouTube, eles não estão acostumados com uma coisa que tem na Twitch, que tem no YouTube também, que é tu dar corte, tá ligado? Tipo assim, tu botar o nick da pessoa e aí aparece a pessoa em outra cor, entendeu? Uhum. Se tu colocar o meu nick no chat, tipo assim, Sora Hunter, e tipo assim, e botar a frase depois, tá ligado? Uhum. Aparece com outra cor pra mim, e eu consigo ter mais spotlight que o resto, sabe? Sim. Então, tipo assim, eu consigo ler melhor. Isso é bem comum na Twitch, mas foi o que eu falei. Eu acho que pela questão que o pessoal, tipo, do YouTube não tá tão acostumado com isso, o pessoal não sabe, sabe? Então, tipo, e é bem difícil, que nem agora, tem 816 pessoas, cara. Ô, meu, tenta imaginar que vocês fazem, no mínimo, 500 comentários por minuto. É. Porra, mano! Tu entende? É quase impossível, cara. E isso que a minha live tem 800 pessoas. Agora, imagina um cara, tipo, Edu, que às vezes tem 8 mil. É impossível. Aí só, olha, eu vou pegar perguntas aqui que eu tô jogando, mas ao mesmo tempo eu tô lendo chat, que eu tô jogando no pad. E só o chat tá aberto pra mim, né? Uhum. Então só, olha, tipo, ó, tem te pedindo LOL. Cara, ele falou que no começo ele parou de jogar, então não adianta, entendeu? Ele não vai jogar. É o meu primeiro ponto, sabe? Ele falou isso mais de uma vez. É, que tipo, galera, se eu já parei de jogar, eu não vou voltar só pra fazer os vídeos, porque, tipo assim, primeiro que não é o público do meu canal. E segundo é que, sei lá, eu tô em outra vibe agora, tá ligado? Entendeu? Tipo, pô. Então, não adianta. Esse é o meu primeiro ponto. Não adianta. Segundo, vocês estão pedindo jogo que ele já falou que vai fazer, tipo, Undertale, Plants vs. Zombies, e por aí vai, sabe? Tipo, e aí vocês pedem jogo Underground, que não vai sair também, entende? É que assim, sabe qual é a maneira mais fácil do pessoal perguntar uma coisa e eu responder de boa? No grupo da União Cogumelo. Exatamente. Sempre agora... que tem, eu respondo, cara. É, tipo, pode agora... ver os posts lá, estão sempre que eles são aprovados, já tem resposta. Olha uma pergunta legal. Tipo, já viu o Demolidor? O que acharam? Cara, eu discuto tranquilo. Aham. Uhum. Entendeu? É uma pergunta legal, tá ligado? E talvez fosse outras pessoas verem. Cara, eu vi a série e o filme. Eu gostei dos dois, cara. Exatamente. Todo mundo fala, tipo assim, a série é ótima, o filme é um lixo. Eu gostei dos dois. Entendeu? Porque eu percebi que são visões diferentes sobre o mesmo personagem. É, eu acho a série absurda, entendeu? Uhum. Então... É que assim, ó, digamos assim que no filme eles deixaram os poderes do cara muito hard, tá ligado? E foi mais fantasioso. E o outro foi mais pé no chão, mais tenso. Eu não enxergo como uma coisa ruim e uma boa, eu enxergo como coisas diferentes. Sim. Mas... Claro, cada um tem sua preferência, né? Sim. E aí, tipo, eu acho meio embaçado, sabe? Aí disso vocês lá e falar, não lê chat, não comenta, pra que fazer isso, pra que fazer aquilo, ou pô, não tá... Parece, sabe? Uma velha falando, tá ligado? Entendeu? Tipo, porra, guys. Cadê minha linha de tricô? Não tá, né? Muda o jogo. Tem bastante muda o jogo no chat, cara. É, tem bastante mundo jogo no chat. Bastante não, tem 4, 5 pessoas falando mundo jogo, mas estão falando o seguinte. Fora isso, Yoshi, lagarto ou dinossauro? Eu acredito que seja um dinossauro. Eu também acredito. Muda, League of Legends. Funciona chat. Fala o que vocês esperam do próximo Zelda. Eu espero absurdo. Cara, assim, ó, The Hypes. The Hypes is too high, mano. O hype... Tá ligado? Aquela torre de Dubai, mano. É mais. Você acha que lança Pokémon novo? Sim, lança esse ano ainda, certeza. Se eles mostraram no começo do ano, lança esse ano. Eles falaram que vai ser no final do ano. Outubro, novembro, sai. Como sai todos os outros Pokémon. Eu acho que é novembro, eles sempre têm escolhido novembro, né? Eles sempre escolhem novembro pra fazer, entendeu? É, tipo, a não ser que dê atraso o movimento, que eles não mostraram nenhuma imagem ainda do jogo em si. Então quer dizer que eles não tinham nada pronto ainda. Então é meio preocupante isso, tá ligado? Aham. Uh-huh. Eu vou dar um tempinho pro chat aqui enquanto vou dar mais uma lida no chat. O que mais tem aqui? Deixa eu ver. Ó, voltei pro chat, cara. Tá vendo? E eu acho uma tartaruga. Tá. Ok. O quê? É uma tartaruga. O que acham de Flash, a série? Pra mim é a melhor série de super-herói, cara.
Pra mim é a melhor série de super-herói absolutamente. Cara, assim, ó, se eu for falar de Flash, eu vou ficar 2 horas aqui, mas é a melhor série hoje em dia, eu acho que é a melhor série de super-herói já feita, e eu não tô sendo beat, cara, eu tenho, tipo, embasamento pra falar disso. Ah, eu gostei muito, cara. Sabe, Arrow podia ser muito melhor, mas eles começaram a botar dramas desnecessários. É, Arrow tá muito bom, Arrow tá bem... Eles botaram, tipo assim, ó, uma coisa desnecessária que não existe, tipo assim, em HQ, questão do draminha da Felicity com o Oliver, tá ligado? Tanto que eu não vejo Arrow faz 15 episódios, cara. Faz bastante tempo que eu não vejo Arrow também. Aí, tipo assim, o problema é que Arrow é muito drama. Já Flash, ele foca num drama, mas o drama do Flash, não o drama do Barry Allen. Parece mais isso, tá ligado? Tipo assim, ele não inventa características pro Barry Allen. Sim. Sim, eu recomendo o Majora's Mask do 3DS, sim. É muito bom, cara. Muito bom, velho, muito bom. O Ocarina of Time também é muito bom. Os remakes em si que estão saindo pra geração essa atual da Nintendo são todos muito bons, cara. É, sim, sim, as remasters também, né? Sim. Tipo assim, o Wind Waker HD. É, eu joguei exatamente. Ali o Twilight Princess, tá ligado? Uhum. Eu acho assim, ó, a remasterização do Wind Waker ficou melhor. Mas mesmo assim a diferença é absurda entre o Twilight Princess e o Twilight Princess HD. Sim. Ficou bom, eles simplificaram algumas coisas, modificaram outras, mas é um jogo ótimo, né? Sim. Mas a gente acabou ficando nessa geração, né, com muito remake, né, velho? Muito. Remaster, muito. Ah, eu não tenho... Eu tava no hype de Far Cry Primal. Todo mundo que me acompanha no Twitter sabe, eu tava no hype absurdo. Ah, eu lembro, eu vi esse mensagem. Eu tava no hype, muito hype mesmo. Tipo, pô, era um jogo que eu queria pra caralho, cara. Assim, ó... Não decepcionou? Não. Mas não bateu meu hype. Uhum. Não decepcionou? Não. Foi muito bom, não bateu meu hype, entendeu? Sim, a live vai ficar gravada, amigos. Pra quem tá perguntando aí, acho que deu 4, 5 pessoas no contato. Sempre fica. No YouTube sempre fica, guys. Então, sabe? Não bateu. Então, até agora, pra mim o melhor jogo de todos essa geração é Dragon Age Inquisition, de RPG. Eu achei absurdo e fora isso, nenhum jogo é tão bom quanto ele. Saca? Uhum. Eu só adorou ele, né? Eu não consegui achar um RPG tão bom, cara. Não adianta. E, cara, RPG bom pra mim, ele não tem que ser bom na história. Tem que ser bom na história. Mas o que faz o Dragon Age Inquisition ser bom é a humanização dos personagens. Eu acho que se sentir o personagem palpável, eu acho muito bom, sabe? Tipo, dramas de personagens afins, entendeu? Como cada personagem é diferente. Eu acho isso absurdo. E tinha ganhado Game of the Year, né? Tinha ganhado Game of the Year, exatamente. Eu joguei e achei muito bom, cara. Eu lembro quando a última vez que eu fui lá visitar a Mari e o Damiani, né? Aham. Uhum. Ela não parava de jogar, cara, tá ligado? Sim, eu tenho full, cara. Eu tenho full ele, velho. Eu tenho full. Tipo assim, tudo que tu imaginar pra fazer, eu fiz. Eu tenho zerado ele, saca? Tipo, eu tenho zerado e continuo jogando, sabe? Tipo assim, interação nova, às vezes eu passo os personagens só pra ver como é que é os diálogos de romance diferente, tá ligado? Eu sou muito bom, cara. O jogo é muito bom mesmo pra mim. Não adianta. Uhum. Que vai ser de bom aqui. Pra que plataforma você acha que vai sair o novo Pokémon? Com certeza 3DS. Aham, uhum, é. Pra Pokémon esse ano, pra Wii U, galera, vai ter ainda, mas é o Pokémon Tournament. É o Pokémon Tournament. Eu acho que vai ser assim, ó. O que eu acredito, né? Eu acho que ele vai ser um nível de um jogo 7,5-8, tá? Mas por ter pokémons, vai ficar muito, muito bom pra quem é fã. Muito hypado. Tá ligado? Tipo assim, o sistema de batalha dele vai ser um jogo padrão de luta, não vai ser, nossa, incrível, né? Aham. Mas por ter pokémons, a galera vai pirar. Sim, agora assisti Sherlock da BBC, inclusive eu acho que é o melhor Sherlock que tem, cara. Eu acho ele absurdo. E por aí vai, eu acho que todo mundo deve ver, até porque ele é bem pequeno, ele tem 3 episódios a 4 cada temporada, cada episódio de uma hora e meia, então vale a pena, eu acho bem bom. Inclusive, Benedict Cumberbatch tá fazendo Doutor Estranho, né? Filme do Doutor Estranho, né? Aham, que inclusive é o que vai nos colocar no universo mágico da Marvel, né? Uhum. No universo místico, né? Ele e Punho de Ferro, que são os dois personagens do universo místico da Marvel, sim. Confirmado já, né? O Punho de Ferro é o Iron Fist, né? Isso, é o Iron Fist. Tô ligado. Entendeu? Quero ver como vai ser o universo mágico da Marvel, saca? Porque eles estão... Porque a magia da Marvel tá bem fresca, sabe? Eles não estão colocando, eles estão colocando tudo muito palpável, tudo muito científico, sim. Tá ligado? Tipo, exemplo, o Thor é um deus, mas ele é um alien, entendeu? Sim. Porque não faz sentido. Tá ligado? Porque, na verdade, ele não é de outro planeta. Entendeu? O que mais?
Tem, tem muita coisa que é muito científica. Eles, os poderes da feiticeira escarlate, eles tentaram fazer como científico também. Entendeu? Sim, sim. É, eles estão tentando encontrar explicações plausíveis. Né? É, então eu quero ver o mestre fator estranho, que é puramente mágico. Ele é um mago. É, cara, tu não tem como justificar. O mestre, tipo assim, as entidades deles são, são deuses mágicos mesmo. São criaturas onipresentes, onipotentes, onipresentes. E as dimensões que ele adentra, né, cara? Não tem. Exatamente. Não. É claro, a não ser que tu considere outros tipos de conhecimentos, mas conhecimento da ciência em geral, não. Sim, exatamente. Então, é, treinão. Tá. Barato vai ser louco, cara. Pokémon do Sun e Moon pode vir na BGS ou lançar antes? Eu acho que não pode vir na BGS. E que BGS em setembro. Lança novembro, certeza, galera. Lança novembro, certeza. Se for pra lançar esse ano, se não der algum probleminha muito grave, né? Algum problema muito grave no desenvolvimento, que eu acho que a Nintendo não iria falhar agora, né? É. Nessa questão. Caraca, eu tomei 30 ataques juntos. Que inferno. Ai, olha, mas que inferno. Kenshin, seu broxa. Seu broxa. Guardiões da Galáxia, cara, eu achei o 1, ele fez muito bem o que ele tinha que fazer no quesito de comédia, achei bom. O 2, esse é o meu problema com ele com o Deadpool, ele vai ter que fazer muito mais, eu acho que... O hype vai ser complicado, cara, quando tu faz um filme absurdo, mas um jogo também, né? Sim. Absurdo no começo, em qualquer obra de entretenimento, na minha opinião, depois tu fica numa responsabilidade muito grande, é muito difícil. Porque geralmente o primeiro é bom pela surpresa que tu dá também. É complicado tu continuar uma coisa e manter o nível já complicado, ainda mais melhorar, que o pessoal vai estar esperando, né? Sim. E aí tu acaba caindo no Avengers, a iniciativa Vingadores. Exatamente. Que é fazer um filme câncer quando tem o 2. É embaçado, é meio embaçado, saca? Mas... O que, que tu espera do filme do World of Warcraft esse ano? Não estou apto a comentar. Não, tô de zoa. Cara, eu sou bitch. Ah, tá ligado. Eu sou bitch, tipo assim. Foi o que eu tava falando pro Andrei, sabe? Tem cenas que vocês olharam e vocês falam, nossa, legal. E eu olhei, eu falei, olha aquele personagem, ele tá lá, meu Deus! É que, tipo, como eu não Porque tenho. Tu ligação... sabe o que vai acontecer, tá ligado? Esse é o meu ponto. Tanto que, cara, eu fui na Comic Con e, nossa, eu fui no stand e. Nossa, o stand tava muito bom, e meu Deus, o stand do universo tava muito legal. Tinha alguma das roupas e. Oh, meu Deus do céu, que foda. Sarissa. Saca, mas. Falando por fora, vai ser assim, ó. Se ele conseguir transformar o universo bem, vai ser legal, senão ele vai ser uma merda e vai flopar. Uhum. Não tem fã o suficiente pra conseguir levantar o filme. Não tem meio termo. Vai ser muito bom ou muito ruim, entendeu? Esse é o meu ponto. É, que pensa assim, né, cara? Um filme desses tem que fazer uma bilheteria de pelo menos uns 200 milhões de dólares. Tem a melhor pergunta. Quem vai fazer série de Final Fantasy VII Remake? Vai sim! Já tá fazendo. Cara, série não. Um vídeo sim é que o problema, mano. Jogo muito longo. Não dá. Sim. Não dá mais certo no YouTube, cara. Eu percebi isso. Não dá. Quando uma parada passa dos 20 episódios, já ferrou. Sim. Tem algumas decisões que eu faço, tipo Mario Made Paper Jam, né? Não, jogo da Nintendo, né? É assim, mas os outros meio que esquecem. Não sei se seja, sei lá, tipo Uncharted daria 26, Uncharted 4 daria 26 vídeos, dá pra fazer. Tipo, uma coisa muito longa, não dá. Sim. RPG por turno não dá certo. A não ser que seja Pokémon, obviamente. Sim, porque Pokémon é RPG por turno, se você não sabia. Né? Não sei que você considera Pokémon, a gente chama ele de RPG por turno. Isso mesmo, amiguinhos. Olha esse Matheus estadunidense na minha frente, né? E eu não sei se tem Matheus nos Estados Unidos, então ele é BR. É Matthews, né? É, mas acho que não tem Matthews, tem Matthews. Não, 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 não tem Matthews com W, E-W-W, E-1-W, tá ligado? É, sim, Matheus não, hein? É, Matheus não. A menos que for, tipo, filho de brasileiro, hein? Uf, por aí vai. É, cara, filho de brasileiro é. Uhum. Não é mesmo? O que não terminou Naruto? Não? Terminei, cara. Assim, cara. Debeu, cara, episódio 20 lá, mano. Tanto que apareceu a mensagenzinha no jogo, terminou todos os capítulos. Não, Bra, a gente não vai te ligar, cara, e não fica divulgando teu número no chat, amigo. Tipo, a questão é que não, só não. Não. Fui respondido duas vezes nessa live, zerei a vidinha, agora três, viu? Viu? Bó! Zerei a vidinha. Maldito Matheus! Pode ser o Matheus, bro.
Você ficou sabendo que Pokémon Sun and Moon não vai sair em PT? Pokémon nunca sai em PT, mano. Nunca sai, velho. Esquece, a Nintendo não vai fazer em português. Nota pra Jessica Jones e Iago. 8 de 10. 8.5, assim. Teve coisa que eu não gostei, teve coisa desnecessária. O vilão, o melhor vilão da Marvel. Então é... Eu não vou dar nota porque não é o meu estilo de série. Uhum. Eu não gosto desse estilo muito dark, então seria totalmente injusto eu falar qualquer coisa. Sim. Parece-me bem produzido, isso que eu vou te contar. Mas é tipo assim, sei lá, assistir um jogo de basquete, que, como é que tu acha que eles saíram? Não sei, não gosto de basquete. Sim, é assim, exatamente. Só que tem muita gente que tem aquela vontade de opinar sobre o que não sabe e o que não gosta, né? Eu podia ter feito, eu podia ter falado que o filme de Warcraft ia ser foda, meu Deus, ia estourar tudo, mas não, não sei, cara, não tenho certeza, velho. Eu sou beat, tipo assim, eu acho que o jogo. Vai ser suquê pra ti, independente. Vai ser suquê pra mim, independente, entendeu? Tipo, não tem, é que nem, sei lá, mostrar Mario pro Gui, qualquer Mario é bom pro Gui, mesmo não achando. Entendeu? Menos o Mario's Missing. O Mario's Missing é um câncer. Entendeu? Então, tipo. É um câncer. Saca? O jogo do Mario que cria mais Mario é absurdo pra ele. Pra mim é boring, entende? O jogo do Mario que cria mais Mario pra mim é meio mariozado. Mas eu concordo com o jogo absurdo. E aí o pessoal do Retro Vidas falou, eles estavam fazendo Mario de tudo, né? O Mario Tênis, o Mario Futebol, o Mario Festa e depois fizeram o Mario Mario. Exatamente, e tipo assim, cara, tem que ter... Mas o jogo é bom, tipo, em relação à criação, ele é bem feito. Dá pra criar um monte de coisa, tipo... É que o que dá o brilho são os jogadores. O jogo em si seria decepcionante. Entendeu? Então, tipo, foi o que eu disse, cara. É questão, muita questão de... Sim, eu vou pra Anime Extreme. Quer dizer, eu acredito que eu vá pra Anime Extreme. Muita questão de... Esperamos que sim, né? Esperamos que sim. É, muita questão de gostos, entendeu? Mas não é por isso que eu vou hatear jogo e afins, né, cara? Uhum. Entendeu? Não sei. Eu reitei o que eu acho ruim, porque eu acho ruim. Mas o que eu acho ruim não quer dizer que eu não... É, o que eu não gosto quer dizer que eu acho ruim. São coisas diferentes. Sim. Faz sentido. Né? Quem ganhou foi a mulher. Colher 43, cara. Colher 43. É do Chile. Qual suas expectativas para Nintendo NX? Cara, a gente tem pouquíssimas informações para dissertar sobre ele. Mas assim, ó. Eu acredito... que esse console vai ter retrocompatibilidade com o Nintendo Wii e com o Nintendo Wii. Uhum. Tá, ele vai ter... Isso aí eu acredito que ele vai ter. Agora, com relação a títulos de lançamento, eu acredito que a Nintendo não vai ter um lançamento forte, é meio complicado. Com jogos que eles já estão desenvolvendo para o Wii U, se o console for lançar esse ano, o máximo que a gente vai ver, que eu creio que é o mais simples de desenvolver no caso, né, será um novo New Super Mario Bros., porque a Nintendo só faz um por geração, né? Uhum. Mario Kart, ó, pode esquecer, vai demorar um monte. Smash, se vier, não vai ser um Smash novo, até porque senão seria totalmente idiota, eles iam comer totalmente para desenvolvimento, né? Pode ser uma atualização, até uma textura um pouco melhor desse que a gente já tem no Wii U, com algumas mudanças. Eu não acredito no sonho utópico das pessoas de um Pokémon estilo de portátil Nintendo NX, pelo menos no começo. E eu acho que eles vão conseguir o apoio que nem aconteceu no lançamento do Wii U. Vai ter COD, vai ter Assassin's Creed, vai ter Battlefield, né? Uhum. E aí vamos ver depois se ele consegue se sustentar. Sim. Eu não acredito que vai ser um lançamento que vai valer a pena pro fã em comum. Uhum. Tipo assim, pro cara que é youtuber que faz tipo eu, é obrigatório. Mas agora, pra quem tá pensando, vai valer a pena comprar lançamento? Eu acredito que não. Sim. E eu acho que eles vão investir numa lineup grande de jogos indie, porque a Nintendo já tem investido no Wii U e eles viram que eles estão chegando sempre atrasados. Os jogos indie lançam tipo um ano, dois anos depois do Wii U, né? Pra não ser raras as exceções. E eu não espero grandes surpresas. Sim. Deixa eu ver o que mais tem de bom aqui. Cara, Dart, eu não posso falar do champ novo de League porque eu nem vi ele, cara, na moral. Não é, eu vi. Não sei, eu tinha lido alguma coisa a respeito, mas eu nem vi. É, eu sei que é o dragão, é Aurelion do Sol, alguma coisa desse tipo, mas eu não vi ele, eu sou... Então eu não faço a mínima ideia do que ele é, cara. Não, Undertale... Não? Galera, como eu já falei, sabe qual é o problema do Undertale? O Undertale foi extremamente hypado, logo todo mundo fez, aí eles querem que tu faça. Só que agora eu entendi a mecânica do YouTube. Quando todo mundo fez um negócio, não é um troço assim, que tipo, eu sei que já deu certo o canal, tipo Plants vs Zombies, eu não devo fazer uma série, devo fazer um vídeo. Porque Sim. As pessoas querem um vídeo, elas estão achando que querem uma série, mas elas querem só um vídeo. Elas querem ver a tua reação ao jogo que as outras pessoas já mostraram. Sim... Eu acho que é essa a noção, tá ligado? Mas sei lá, eu fiz o vídeo lá do Pokémon Super Mystery Dungeon, né? Uhum. Eu percebi que eu não teria saco pra fazer série dele. Tipo assim, parece que eu tava em outro estágio quando eu fiz do Pokémon Gates to Infinity, né? O Mystery Dungeon.
E agora eu não conseguiria. Agora o Zelda Twilight Princess HD, se o feedback tivesse sido melhor. E nota, o pessoal tá achando, nossa, mas deu um monte de view. É, mas é a primeira parte, eu deixei em destaque por um dia, né? Tivesse sido melhor, eu faria de boa, tá ligado? Twilight Princess eu não teria problema. Agora o Pokémon Super Mario Dungeon, não. Então, tipo assim, tem que ver que também tem questões de jogos meus, de gostos que mudaram. Sim, acontece, cara, acontece. Mas, claro, tem jogos que nunca vão deixar de aparecer, né? Sim. Tem, é tudo uma mecânica catalogênica, tipo, o Pokémon vai estar sempre aí. Sempre. E eu acho que nós vamos encerrar a live porque eu estou já meio tonto. Eu estou com fome. Eu também, exatamente por isso que eu estou tonto. Vamos sair aqui dessa linha. E mesmo o pessoal chorando e reclamando, ficaram mais de 700 pessoas, cara. Né? Cara, pra mim tá ótimo, mano. Tá ligado? Aqui é Mario Kart, velho. Não é ruim, né, mano? Não, cara. Pelo amor de Deus. Pessoal chorou. Eu gosto. Eu gosto também. Ainda mais, tava jogando junto ali, é online, vai diferenciando, sabe? Não fica aquela coisa maçante. Sim. Sozinho. Por Sim. isso que eu falei, live sozinho é complicado, cara. Hoje quase ninguém faz live sozinho. Né, exatamente. Tipo, o David Jones faz com 3, 4 pessoas junto, eu faço com eu, tá ligado? Sim. É questão de fazer live com outras pessoas, tem que começar a pensar na possibilidade, né? De quando for fazer live, comprar um jogo no PC pra 2, 3, 4 pessoas e chamar. Uhum. Porque live sozinho é chato. E tipo assim, digamos, eu jogando um Super Mario 3D World sozinho, é chato? Sim. Tem que confirmar aí direito as coisas. Uhum. Joga Mortal Kombat, caraca, o pessoal viaja. Mas é isso aí então, pessoal. Agradecendo aí a presença do Sora. A gente vai conversar mais um pouco, né? Fora de live. Claro. Logicamente. Só vamos pegar um troço pra comer, senão alguém desmaia. É? Eu preciso disso, que sabe, isso. Quando tô aí, quase sempre, só chamar que a gente tá aí pra fazer as coisas. Exatamente. Bom, vamos encerrar aqui. Provavelmente no sábado tem mais uma live. Aí eu vou definir realmente que jogo eu vou trazer, como é que vai ser. Provavelmente vai ser Pokémon White, mas eu vou decidir. Uhum. É isso aí então, galera. Muito obrigado e até mais. Até, guys. Uou.